Thank you.
Alô, alô, galerinha! Bora começar mais uma live nesse domingão, né, rapaziada? E aí, galerinha, tudo beleza com vocês? Eu sou o Fiaspo, tamo ao vivo aí. Desculpa o atraso, tava enchendo minha garrafinha d'água, tava preparando tudo aqui bonitinho pra receber vocês. E aí, já almoçaram já? Porque domingão é dia de almoçar tarde, né? Eu já almocei já. Tô de boa, tô tranquilo. E aí a gente vai jogar bastante Dragon Ball hoje, esse clássico do Play 2 aí, que todo ano a gente tem que jogar, né? Oi, Iago, oi, Rainan, Soul King, oi, Nandinha, beijão. Hoje, galera, eu e a Nandinha, pra quem não sabe, é minha namorada, a gente completa 4 anos de namoro. Já dá pra casar já, né, chat? Não é? O que vocês acham? Nandinha, te amo do fundo do meu coração, mais tarde você vem aqui pra gente comer uma picanha, um arroz. Aí vai ser bom. E terminar de assistir Arcane que a gente tava vendo, mano. Tô comendo um arroz, frango, ovo, mexer. Aí é bom, Miguel. Tirando ovo, eu não sou muito fã de ovo, não. Obrigado, Uriel. Valeu, mano. Meu casal, entendi. Sai pra lá, rapaz. Olha o cara aloprando nós aí, mano. Que mané, meu casal. Aí não, hein. Aí caga tudo, né? Ó, queria agradecer aqui já ao Jonathan Cardoso, Samuel Jerônimo, Gabriel Davi, Cícera Alencar, Antônio Gabriel, que mandaram estrelinhas pra gente. Muito obrigado pelas estrelinhas. Valeu, Bad João também, que mandou um real. O Elias Miguel se tornou um membro. Muito obrigado, Elias. Galera, todo mundo aí mandando um coraçãozinho pra agradecer ao Elias que se tornou membro e todo mundo que mandou coração também. Tu vai passar raiva jogando com mobile? Isso aí eu já aposentei, filho. Já aposentei, Samuel. Obrigado aí pelas estrelinhas. COD Mobile eu joguei em 2018. Quando saiu? Depois eu larguei mão. Muita preguiça. Ô, mas quem tava com saudade das lives aí? Tem o quê? Acho que a última live que a gente fez foi na terça-feira, né? Não. Na quinta-feira. Quinta-feira a última live que a gente fez. E lembrando, ó, galera do YouTube. Estamos ao vivo na Buiá, que é a nossa plataforma de lives. Eu faço todos os dias live lá. Vocês vão ver essa live hoje de Dragon Ball aqui no YouTube. Mas fique sabendo que quando a gente continuar a jogatina, vai ser somente na Buiá. Então, pra você participar do chat também, que é o que eu tô vendo aqui, é o chat da Buiá, que eu tô conversando, respondendo, mandando salve pra galera. O link da live na Buiá tá na descrição, pra quem quiser baixar. Na Buiá tem menos delay, a qualidade é maior. E ainda você pode ganhar gift card. A cada 10 minutos que você deixa a live aberta na Buiá, você ganha 10 pontos. E no final do mês, se você assistir a live todo dia aqui, você vai ter pontos pra trocar na lojinha e levar o seu gift card de graça. Beleza? Então aviso tá dado. Quem quiser acompanhar aí com maior qualidade e ainda ganhar prêmios, é só entrar na Buiá, beleza? Show de bola? Fiaspo, o que é? Minha mãe compra pra mim um PS2 e um Xbox 360. Vixe, aí eu deixo na sua mão, hein, mano. Você tem que saber, pô, o que você quer jogar. Porque assim, tem jogo no Xbox 360 que você não vai conseguir jogar no Play 2 e vice-versa, né? E o Xbox é mais avançado do que o PS2, né? Não sei, cara, eu acho que talvez nesse caso aí vale mais o Xbox, mano. Mas também vai de cada um, né? Sei lá. Se fosse vocês, chat, pra escolher entre Xbox 360 ou o Play 2, qual que vocês escolheriam? Comenta aí, vai. Vamos fazer essa votação aí e ajudar o menino aí. E aí, Mereus, obrigado aí pelos R$2. Melhor jogo de Play 2. Tamo junto, mano. Tamo junto. Jean Alencar mandou R$1. E aí, Jean? Opa, pensei que não ia ter live HJ. Então, normalmente domingo eu não faço live, chat, né? Boa tarde, Jean. Obrigado aí pelo Pix. A galera tá falando que é difícil, ó. Mas a maioria tá falando Play 2. É, no Play 2 tem Dragon Ball Budokai Tenkaichi 3, né? No Xbox não tem. Mas tem o como é que chama aquele Dragon Ball do Xbox, mano? Dragon Ball Xbox 360. Eu tenho ele aqui, só que eu esqueci o nome. Vamos dar uma olhada. Tem o Xenoverse. Tem o Ultimate Tenkaichi, mas não é esse. É o Burst... Não, não é o Burst Limit, não. É Raging Blast. Vocês conhecem esse? O pessoal fala que é da hora. Eu tenho ele aqui, mas eu não joguei. Não zerei ainda. É, Raging Blast. É esse mesmo, Uriel. É esse mesmo, cara. O Xenoverse, vocês acreditam que eu não sou muito fã, mano? Eu joguei e não gostei muito, não. Achei mais ou menos. E aí, Rodrigo Oliveira, obrigado pelo R$1 aí, pelo superchat. Lembrando, galerinha do YouTube e do Facebook, eu tô lendo o chat da Buiá, tá?
Então, pra nostalgia ser completa, cola na Boiá pra você fazer parte da nossa comunidade aí. Valeu, Adriel. Obrigado aí pelas estrelinhas. Valeu, César Ceni também. Muito obrigado. Deixa eu só colocar o link aqui. Fala, Pedro. Salve, Dumbo. Tô na Boiá e no Face. Entendi. Ah, eu não posso contar Dumbo, as coisas pra vocês, né? Salve, Dumbo. Tô na Boiá e no Face. Que mano é Dumbo, sou. Sai, tio. Respeita nós. Gente, não dá pra acompanhar três chats ao mesmo tempo. A gente tá ao vivo no YouTube, no Facebook e na Boiá. A plataforma principal é a Boiá. Não tem como eu ver os três chats de uma vez. Eu sei que vocês falam, tipo, ah, fiasco, vê o chat do YouTube e tal. Considere baixar o aplicativo da Boiá, galerinha. É de graça, é leve e você apoia muito a gente. Vocês estão ligados, né? Eu levei strike no YouTube, se eu levar mais dois eu posso perder o canal. E eu não posso ficar dependendo só do YouTube, não. Então o YouTube é pra vídeo e a Boiá são pras lives. Então se vocês quiserem ajudar a gente, assiste o seu streamer também nas outras plataformas, beleza? Vem pra Boiá aqui pra gente poder crescer aqui também, tá ligado? Cola na Boiá aí, rapaziada. Não adianta vocês ficarem insistindo que eu não consigo acompanhar, mano. Eu não tenho 12 olhos pra acompanhar 3 chats, não, tá? Então é o chat da Boiá e fim de papo, velho. Se não curtiu, desculpa, não posso fazer muita coisa, não. Aqui o papo é reto, rapaziada. E aí, João, beleza, mano? Vocês falaram que tem memes lá no Discord pra nós olhar? Ou não? A galera do nosso Discord falou que tinha mandado meme lá. Pera aí, antes da gente começar a jogar Tina aqui, então, deixa eu ver os memes aqui, ó. Quem quiser participar do nosso Discord, tá na descrição da live também, tá? Calma aí, cadê o chat aqui? Deixa eu botar aqui. Beleza. Deixa eu fechar isso aqui. Isso aqui também. Calma. Pão, pão. Tá chegando o Natal. Pô, tem quantos anos que a gente zerou Dragon Ball Budokai Tenkaichi 3 aqui no YouTube pela primeira vez, hein? Foi 7 horas de live pra zerar. O negócio foi tenso, véi. O negócio foi tenso. Já pegaram o Play 4? Não, pegou não. Ah, é, ó, pra quem tá vendo a live aí e não conhece a Boiá e tá vendo pela primeira vez, deixa eu mostrar pra vocês um negocinho bem legal aqui, tá? Na Boiá, você pode ganhar esses gift cards aqui, ó, cartão da Google Play, cartão do Free Fire, cartão da PlayStation, Xbox, Steam. Tem aqui, inclusive, um cartão da Nintendo disponível pra quem quiser resgatar. Teve um safado que resgatou e falou, me manda da Steam. Aí não, né, mano? Cartão da Nintendo, aí eu devolvi eles os pontos. E aí tem o Pocket Go e um Play 4 aqui pra quem conseguir juntar os pontos. Todo mês, mais de 30 pessoas resgata os gift cards. Então assim, se você acompanhar a live todo dia, criar o hábito de entrar na Boiá e ver todas as nossas lives, porque a gente faz todo dia, de segunda a sábado, sempre às 4 da tarde, eu tô ao vivo na Boiá. Então tipo assim, se você tá vendo os vídeos no YouTube e nem tava sabendo que eu fazia live, você tá perdendo muito conteúdo, tá ligado? E é da hora pra caramba porque a gente tá criando uma comunidade bem legal. E aí, todo dia 1º de cada mês, tipo, 1º de dezembro, 1º de janeiro, 1º de fevereiro, a gente coloca os gift cards aqui pra galera poder correr e resgatar. Só que só ganha pontos quem baixar a Boiá e assistir a live aqui. Não adianta você assistir a live no YouTube e nem no Facebook que você não participa disso, tá? Isso aqui é exclusividade pra quem acompanha na Boiá, beleza? Então, assim, você pode levar até um Play 4 de graça pra sua casa, sacou? É da hora pra caramba. Depois do Play 4 eu vou colocar um Xbox Series S também. Então, assim, você não tem que gastar nada. Você não vai comprar nada, você não gasta dinheiro. É basicamente, você vai juntar os pontos, assistiu a live, beleza. E como é que a Boiá funciona? Você vai baixar ele no seu aplicativo do seu celular ou ver no PC, né? E aí, a cada 10 minutos que você assistiu a live, você ganha 10 pontos. Se a gente fizer 5 horas de live e você assistir às 5 horas, você vai ganhar um montão de pontos. E aí, se você assistir todos os dias, no final do mês, você tem pontos suficiente pra pegar um gift card. Óbvio que os videogames são mais difíceis. Você vai demorar alguns meses pra pegar o gift card. Pra pegar o gift card não, pra pegar os videogames, porque eles são mais caros em pontos, né? Então, quem resgatar, leva pra casa de graça. A gente vai entregar pelos correios e tudo mais. E é uma forma de ajudar vocês também a vir pra cá, né? De incentivar vocês a baixarem o aplicativo da Boiá, que tá ajudando o nosso canal também, tá ligado? Que se não fosse a Boiá, eu tava lascado hoje, né? Eu tava com 9k de pontos, gastei um gift card do Xbox. Aí, ó, e pegou ainda o Resident Evil, não foi, Uriel? Comprou o Resident Evil de graça aí, com os pontinhos da loja. Isso aí é da hora, né?
A gente já vai começar a jogatina já, rapaziada. Só ver, eu vou analisar os memes do Discord aqui. Que todo começo de live a gente vê os memes do Discord, tá ligado? A gente dá uma olhada, pera aí. Cadê? Calma que eu tô procurando aqui, galera. Tá, beleza. Batemos 300 pessoas na Buiá, boa. Sejam todos muito bem-vindos. Ó, vamos dar uma olhada no Discord do canal então. Isso aí é padrão, tá, rapaziada? Todo dia, quando a gente começa a live, a gente dá uma olhadinha nos memes, aí depois a gente começa a jogar, tá? Deixa eu ver aqui. Vamos ver o que a galera aprontou pra mim, vai. Deixa eu ver aqui. Nossa senhora. Caraca, tem um monte de meme aqui. Eu sei que vocês não estão vendo ainda, mas já vou botar já. Hã? Esse aqui é o nosso Discord, rapaziada. Esse aqui é o nosso Discord, ó. Serão todos muito bem-vindos. Aí a gente tem um bate-papo, que a galera fica trocando ideia aqui. Eu de vez em quando apareço aqui pra conversar com vocês também, depois da live. Aqui tem uma sessão de caçadores de bugs. Se você encontrar algum bug bizarro e algum jogo que você joga, você pode colocar o bug aqui pra gente dar uma olhada e dar risada, tá ligado? E aí a gente tem aqui os memes do canal, que é onde a galera fica zoando os memes, pegando partes engraçadas da live, fazendo edições e tudo mais. Quer ver, ó? Deixa eu ver aqui. Acho que a gente tinha parado nesse, ó. Chat, esse Fiaspo é mercenário, Fiaspo. Essa gente inventa cada coisa. Não, é, como é que eu sou mercenário se eu dou Play 4 pra vocês que tá vendo a live? Beleza, entendi. Shadow of the Colossus, Fiaspo, Castlevania, Symphony of the Night. Mega, verdade, mano. Nossa, faz tempo que eu não jogo Mega Man. Verdade. Em janeiro a gente vai fazer uma maratona de Mega Man aqui na Buiá. A gente vai zerar todos os Mega Mans aqui. Gente trolando o Fiaspo pela mensagem de voz. Fiaspo com medo. Mano, isso aqui é o tempo todo. É, manda salve pra Deide Costa. Não, vocês não prestam, chat. Vocês gostam de fazer zoeira com a minha cara o tempo todo. E aí, David, obrigado aí pelo superchat, mano. Tamo junto. Não, os caras gostam de trollar, gente. Fiaspo quando aparece alguém quase pegando o Play 4. É mais de 8 mil. É 36 mil pontos, né? Shadow of the Colossus ou Castlevania Symphony of the Night? É uma decisão difícil. O pessoal me pergunta qual eu prefiro mais. Só que é complicado, mano. Eu gosto tanto dos dois. Castlevania é bom demais. Vídeo de clássicos, a sopra fitas brigando. Fiasco, mano. Porque eu sou o melhor. Eu sou o melhor. Se alguém comentar que prefere o Guzang, nobreza, vídeo de clássicos aí, vai levar banho, hein? Concorrente aqui não. Nem é concorrente, tá ligado? Somos todos brod. Fiaspo, quando o Bombe Cripto dá certo por um segundo. Ah, tá aqui, ó. Bombe Cripto tá aqui, só de boa. Os bichinhos estão descansando, ó. Daqui a pouco tem que botar isso pra trabalhar. Tem que pagar as contas, né? Prefiro o Heitor. Eu também. Ó, beleza. Chat, muda de... Nossa, é verdade, mano. Ô, raiva quando vocês pedem eu pra mudar de jogo. Tô bem... Não, fica ligado. A gente vai jogar Dragon Ball hoje, vai dar meia hora de Dragon Ball, os caras vão falar. Troca pra GTA. Entendi. Ah, o anel da discórdia. Aí, galera. Tem alguma mulher no chat aí? Ó. Se você tivesse um namorado e ele te desse esse anel de presente pra você, de namoro, você usaria? É bonito ou não é? Mano, é o anel do dragão branco de olhos azuis. A Nandinha, que tá aí, ó, no chat. Ela não quer usar esse anel, chat. Ela não quer, mano. É o anel mais bonito que eu já vi na minha vida. Fala, não, você que é mulher, você que tem namorado, me conta aí se seu namorado te desse esse anel, você não usaria. Fala se não é bonito, chat. Quem acha esse anel bonito, digita 1.
Quem acha esse anel feio e nunca usaria, digita 2. É anel de prata, velho. Usaria, não usaria? Eu também, mano. Imagina você sair na rua com um anel desse aí e tal. Não é? Pô, mó bonito, velho, o anel. Bonito pra cacete. Eu acho, mano, eu acho bonito. Ela não quer, ela não quer. Ela não quer de jeito nenhum. Quando o Fiaspo volta do banheiro, lavou as mãos, Fiaspo? Entendi. Vocês são uns lixos, mano. Claro que eu lavo a mão, mano. Com a boca ainda. Ó, Brinks. Fiaspo, troll da voz. 9999. Ah, não. Daqui a pouco os caras começam aí. Vou até ignorar, vou fingir que eu não vi. A pessoa que tá em primeiro lugar na lojinha do Fiaspo, é verdade? Acho que é o Anderson, né, que tá em primeiro lugar. Fiaspo daria o anel. Caralho, mano, eu acabei de mostrar, o anel é esse aqui, ó. Que mané, é o meu anel, sai, tio. Respeita. Pessoa no chat, será que já dá pro PS4? Exclamação points. Meu, claro, viu, você tem 120... Não... Direto e reto eu recebo mensagem no Instagram. Pô, Fiaspo, assisti sua live lá, ganhei 100 pontos. Dá pra resgatar o Play 4? Claro que não. Vocês querem coisa fácil nessa vida? Eu, hein? Quer assistir 5 minutos de live e quer resgatar o Play 4 aqui pra vocês, ó. Não. Não me leva nem pra jantar primeiro e já quer Play 4, sai, tio. Tá maluco? Fiaspo vendo o chat gastar 1000 pontos na voz e não ter que comprar mais um Play 4. Só quem assiste a live na Buiá vai entender isso aqui, ó. Pytroll, review de games. Sidão do game. Ai, gostei. Não, esse foi 10 de 10, mano. Vou até deixar aqui um emoticon de avaliação aqui. Esse foi top, velho. Esse foi top. Quem é este Pokémon? Tá, esse eu não entendi, mas beleza. Quando não tem live do Fiaspo, Charles, o mundo não é mais o mesmo. Pô, pior que eu fiquei uns 3 dias sem fazer live aí, né, velho? Desculpa. Prometo que eu estou de volta. Fiaspo, GTA Trilogy por R$300. Fiaspo, GTA Trilogy por R$299 no mais barato. Mais barato é o meu de bom, meu filho. R$1 de desconto, tá tirando? Vou ignorar. E aí, Gameplay GW, obrigado pelo cincão, mano, tamo junto. Ó, aqui no chat, pessoal, na descrição da live tem o link do Pix. Se vocês quiserem mandar Pix, vai aparecer a sua mensagem na tela. O Super Chat, infelizmente, eu não consegui configurar para aparecer na tela, tá? Então, com o Pix, você consegue aparecer uma mensagem e o que você quiser, na real, né? Eu entrando na lojinha pra pegar... Ai, meu Deus do céu. Eu entrando na lojinha pra pegar o Play 4. E vejo que não tenho ponto suficiente pra pegar. Mas não é impossível não, tá? Não é impossível não. Porque a galera já tá quase resgatando já. Como é que tá o rank aqui? Deixa eu ver. Stream VIP. Eu acho que vão conseguir pegar no final desse mês ou no mês que vem já, hein? Aqui. E aí eu já comprei o Xbox pra colocar na lojinha logo em seguida. Ó, o primeiro lugar é o Anderson Davi. O David, né? Tem 27 mil pontos. Falta 10 mil pontos. 10 mil pontos. O Leonardo Orton já tem 23 mil, tá em segundo lugar. O Cauê Lima tá em terceiro. O Erivelton em quarto. O Med ou a Média, não sei se é mulher ou se é homem, tá em quinto. BR Players também tá em sexto. Olha o Ray aqui em sétimo. Cadê a Nandinha? Nandinha tá em 15º. E Nandinha, que decepção, hein? Era pra você tá em primeiro aí, Nandinha. Entendi. Como é que é? Everywhere I go. É, eu vejo ele em todo lugar. Como é que é? É, em todo lugar eu vejo a sua face, né? Acho que é isso, não é a tradução? Vamos no Google Tradutor aqui que eu sou ruim de inglês, mano. Everywhere, tipo... Everywhere, tipo, é em todo lugar, não é? I go, tipo... Estou vendo ele agora. Ah, sei lá, mano. Eu não sei traduzir esse trem. Everywhere I go. Vamos ver aqui. Olha lá. Onde quer que eu... Ah, tá. Traduzi tudo errado, mano. Tem nenhum um professor de inglês pra me dar aula aí, não? Onde quer que eu vá, eu vejo o rosto dele, é verdade. Pô, o Ninja, defensor da justiça, sumiu, né, rapaziada? Sumiu, né? Fiaspo.
GTA Definitive Edition, Marvel Spider-Man 2, Marvel Wolverine, God of War Ragnarok. Vou contar um negócio pra vocês. De todos esses aqui, só esse eu comprei. O resto tudo eu vou ganhar de graça. Mamãe Sony manda pra nós. Né, Sony? Tomara. Não, eles mandam. O resto aqui eu não preciso comprar, não. Agora o GTA eu tive que comprar porque a Rockstar não quis me mandar, não. Graças ao canal e vocês também que acompanham, eu consigo receber os jogos antes do lançamento. Fiaspo, você tá no home da Buiá. Ah, moleque, deixa eu ver esse trem aqui. Bora lá, rapaziada do YouTube. Vamos dominar essa bagaça aqui, ó. Galera do YouTube, vocês têm uma missão. A gente é a, ó, primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto. A gente é a quinta live mais assistida da Buiá. Tá vendo que tem 1000 pessoas aqui? Só que tem só 300 na Buiá, tá? Vou mostrar pra vocês a minha tela aqui, ó, ó. Quando eu falo que só tem 300 é porque, ó, tem 100 pessoas no Facebook, 648 no YouTube, eu acho que tá fraco, pô, era pra ter mais de 1000 pessoas aí já. E tem só 300 na Buiá. Quando a gente jogou GTA, a gente botou 1000 pessoas na Buiá e aqui ficou tipo 3, 4 mil pessoas. Então, ó, clica no link na descrição, cola na Buiá, você vai entrar na Buiá e digitar assim, ó, Fiaspo. Você vai achar o meu perfil e vai seguir aqui, hein? Você vai seguir nós e vem pra cá pra gente poder dominar a Buiá aqui, molecotes. E olha lá, lá. Caímos pra sexta live mais assistida. Não, pô, vamos dominar esse trem aqui, ó. Tá todo mundo jogando Free Fire e nós aqui jogando o quê? Dragon Ball, jogo clássico de Play 2. Vamos mostrar pra Buiá que não é só de Free Fire que vive o nome não, tá ligado? É, molecotes, a gente vai dominar essa bagaça, vocês vão ver. Vocês vão ver, rapaziada. Fiaspo já deu donate, já mandou pix, já baixou o mais barato, tô rico, entendi. Que nada, mano, pra ficar rico tá, vai demorar um pouquinho ainda. Fiaspo. Fiaspo, você conhece o Power Guido? Aqui não, faltou uma vírgula, né, Soul King? Tinha que ser, aqui não, vírgula, vai levar ban. Não, esse do Power Guido já tá mais velho que a serra, né, rapaziada? Fiaspo tá com mais de 1000 pessoas, é o que eu acabei de mostrar, Spotify. Tem 354, ó, vou mostrar pra vocês aqui, ó. É que vocês são meio cego, né? Ó, a Buiá, ela soma as pessoas que tem nas três plataformas, tá vendo? Ó, Buiá, 364, YouTube, 648, Facebook, 108. A gente tá ao vivo nas três plataformas. Só que, se todo mundo vier pra Buiá, a gente bota 1000 pessoas na Buiá, entendeu? É por isso que eu fico dizendo, mano, tem tantas pessoas na Buiá, vem colar aqui, dá aquela força e tal, tá ligado? Que é mais importante. Hoje, pra mim, a live é mais importante na Buiá do que no YouTube, tá, gente? O que mais aqui? Fiaspo Samurai. Beleza, tô sendo caçado agora. Eu não, né? O Samurai não sou eu, né? Não, não, não. Ele é parecido comigo, mas eu juro pra vocês que não sou eu. Fiaspo, Fernanda. Anel do Yu-Gi-Oh! Começa, caralho. A live já começou, Vitor. Já tamo ao vivo já, pô. Já tem 1000. Não, tem 1000 pessoas no... Ô, Miguel. Estou perdendo a paciência já. Eu acabei de falar que não tem 1000 pessoas na Buiá, gente. Tem 380... Tem quase 400. Vambora. É porque aparece pra vocês online 1000... É porque tá somando tudo, mano. YouTube, Facebook e Buiá, entendeu? Anel... Esse meme ficou bom, mano. Esse meme ficou bom. Deixa eu dar um... Esse aqui ficou bom. Quando vocês acharem que o meme ficou bom, mano, deixa um emoticonzinho lá pra fortalecer o cara, tá ligado? Vou deixar um joinha aqui. Mas se você achar ruim, tá ligado? Vai cagar, Uriel. Eu entendi? Ah, entendi. Não, os caras é cego, Drago. Eu acabei de mostrar, mano. Expliquei por que parece tudo somado. Tem uma galera que força a barra, tá ligado? Calma aí. Fiaspo vendo alguém pedir outro jogo na live. isso aí eu mesmo. Fiaspo, amanhã sai GTA Definitive Edition. Finalmente saiu. Não vi a hora de sair. Mas vai ser todo cagado e cheio com bugs. É verdade. Eu li tudo errado, né? Mas é triste. Chat pedindo outro jogo, Fiaspo. Mano, essa é pior que essa imagem resume muito, velho. Essa imagem resume muito. 2 dias sem live do Fiaspo. No, God, no, please, no. É, foi triste. Essa semana foi triste. Ah, mas esse meme aqui já...
Esse meme já foi, o Arthur. Acho que você mandou lá em cima, lá, ó. Não fica flodando os memes aqui, não. Ah, não é possível que os caras vão flodar meme até no Discord. Mas então, ó, galera. É, se você tiver algum meme engraçado, algum vídeo engraçado também, ó. Antes aqui tinha uns memes de vídeo, quer ver? Então se você manja de edição e quiser fazer algum, pegar alguma parte engraçada da nossa live, você pode postar aqui que a gente analisa, tá? Eu quero mostrar um de exemplo pra vocês. Que eu adoro, mano. É o do Demon Souls. Cadê o do Demon Souls? Cadê? Cadê o do Demon Souls? É aquele do... Ah! Ih, mas pode dar problema, né? Ah, é. Vai dar direito autoral, mano. Vai dar direito autoral, verdade. Tem outro aqui, não tem não? Que dá pra mostrar? É, pior que não dá pra ver muito porque vai dar direito autoral. Mas tem memes de vídeo também, tá, rapaziada? Então, todo começo de live, eu sempre analiso esses memes pra gente dar risada. Beleza? Então, se você quiser participar do nosso Discord, link na descrição, você vai ser muito bem-vindo. E se você tiver um canal no YouTube, faz live também, saiba que aqui no Discord, ó, tem a seção divulgações. Então, você pode divulgar seu canal aqui pra você tentar crescer também e construir a sua própria comunidade através da minha comunidade, entendeu? Beleza? Então, ó, memes finalizados. Deixa eu pegar o controle aqui. Vou ligar o controle. Aí, liguei o controle. E bora começar essa jogatina. Karma, cadê? Quem tá vendo a live pela primeira vez e tá maluco pra ver a gameplay, fique sabendo que as nossas lives são assim. Eu abro a live, troco ideia com vocês, vejo os memes, a gente conversa, de vez em quando a gente reage a alguns vídeos e depois a gente vai pro game, tá? Então é normal que eu demore um pouquinho a começar a jogar, mas não precisa entrar em pânico, não. Senão a gente só fica jogando aqui e não tem graça, entendeu? Aí durante a gameplay vocês ficam assim, ô, Fiasco não me responde. Aí na hora que eu tiro o tempo pra responder vocês, vocês falam, ô, Fiasco não joga. Mas vocês nunca entram em conselho. Ó o barulho aí, ó. Já reconheceu o barulho, né? Deixa eu tirar a música aqui. Ah, mano, que isso, velho? Será que meu controle tá estragado? Tá não, vai. Eu sei que vocês não estão vendo a tela do jogo ainda, calma aí. Essa versão que a gente vai jogar é aquela versão em português, tá? Não, não vou deixar essa abertura não, porque dá direito autoral. Calma aí. Dragon Ball Z Budokai Tenkaichi 3, versão brasileira. É, claro. É, tinha uma versão que ele falava assim, mas né? Que tipo de guerreiro pode ser? Novo jogo, deseja criar dados de salvamento, sim. Eu sei que vocês não estão vendo a tela ainda, tá, gente? Gostaria de substituir os dados? Não. Começar o jogo sem salvar? Sim. Pode ser, não precisa salvar, não. Aí. Vamos lá. Escolha um modo de jogo. Um oferecimento. Bom de estudo. Deixa eu só ver um negócio aqui rapidão. Opções. Som. Me deixa ajudar com isso. Ah, volume, na verdade. Esse foi o mesmo mecanismo. Volume da música eu vou tirar um pouquinho. Deixar o volume bem baixo da música, porque essas músicas do Dragon Ball dão direito autoral, mano. Eu tô com medo de levar strike, sabe? Que merda, eu posso... Vá já pra sua casa, sua mãe deve estar preocupada. Nossa, saudade, hein, mano. Saudade, velho, de Dragon Ball GT. Bora, Dragon Ball História. Vamos começar essa bodega. Oi, eu sou o Goku. Ah, chegaram bem depressa. Só pode... Parece que desta vez o inimigo é... Dificuldade eu vou jogar no normal, porque eu sou ruim pra jogar em qualquer outra dificuldade. Vamos começar a saga Dragon Ball. Oi. Oi, eu sou o Goku. Hoje a nostalgia vai ser braba, hein? Nunca pensei que fosse tão fácil vencer Goku. Calma aí, deixa eu só configurar tudo aqui bonitinho. Valeu, Henrique César. Obrigado aí pelo resub, mano. Tamo junto. Vocês estão vendo minha tela agora? Ah, a tela do jogo? Então, né? Ah, a tela do jogo tá no lugar errado. Pera aí. Aí, agora tá certo. Que durante a batalha vai ficar tampando meu... Faz
O poderoso Yantia. Quem aí também joga esse jogo no Play 2? Essa é a versão atualizada? É, é a mais atualizada que tem, Cauê. Já chega, menino. Já falaram demais. Entreguem os bens ou comecem a se preparar pra lutar. É muito da hora, velho, jogar esse dublado, cara. É muito da hora. É legal, Yantia. Agora você não vai poder contra mim. Vai aprender quanto que é 2 mais 2. Vai aprender quanto que é 2 mais 2. Entendi. Eita, Priel, por que o jogo tá lento? Peraí que o jogo deu uma lentidão aqui, mano, não era... Peraí, deixa eu ver se eu consigo arrumar, chat. Um segundo. Pô, antes da live começar, eu já tinha testado o jogo e não, não tinha rolado isso não, velho. Aí, agora já foi. Pô, eu testei tudo antes pra fazer essa live da hora. Ah, agora tá sem lag, ó. Já que a gente não pode assistir o anime no YouTube, né? A gente joga o jogo do anime em português. Ai, bosta. Eu tô bem enferrujado, viu? Eu amo e odeio esse jogo. Eu imagino que você deve amar porque o jogo é muito bom e odiar porque todo mundo já quebrou um controle, né? Com esse game aqui. E essa versão que a gente tá jogando, galera, tem a saga do Dragon Ball Super, tá? Então, assim, tem muita coisa da hora, velho. Vagabundo! Sai daqui, Yantia. Tome-lhe. A minha tática é o seguinte, é tirar o máximo de dano do Yantia e depois apertar o R3, hein? Ah, é verdade, né? Nessa saga o Yantia, ele não... Ah, que isso. Aí é troll, hein? Ah, vou apertar R3, vai. Vou apertar. Não aguento ficar sem apertar, não. A fantástica aventura começou. Tan, tan, tan. E emoção. Tô falando nisso, tá passando o Dragon Ball Super na Band, né? Vocês ficaram sabendo dessa? Só que tá passando, tipo, 2 horas da manhã. Aí não dá, né, rapaziada? Não dá, né, véi? Dragon Ball, 2 horas da manhã, não dá. Mas parece que eles vão passar final de semana também em um horário mais cedo. A gente só não... Ô, eu vou morrer pro Yantia, véi! Que isso, velho? Eu vou morrer pro Yantia. Não, peraí. Não, calma lá, mano. Aí. Aí não, né, chat? Aí não, aí vai ficar feio demais pra mim. A primeira luta eu já vou perder? Que é isso? Ai, ai, ai. Nossa, fudeu. Perdi. O Yantia é o mais poderoso. Pô, perder pro Yantia é vergonha, né, mano? É só pra aquecer, chat. Valeu não, tá? Mas que isso? Ah, tá de sacanagem comigo que o jogo travou, velho. Ah, não. O Yantia é tão poderoso que ele conseguiu travar o jogo, velho. Que isso, cara? Tururu. Oh, meu Deus do céu. Calma aí. Moderadores da Buiá, dá uma forcinha pra mim aí, pra galera que tá flodando, mano. Tem um cara que tá 10 minutos já mandando a mesma mensagem, ninguém... Ninguém fez nada, né? Por favor, mod. Vocês estão mole demais aí. Vou ter que reiniciar o jogo, véi. Por que que isso aconteceu, chat? Pera aí, eu tenho que começar de novo. É que você não pode perder, que senão o jogo trava, mano. Aí eu gostei. Nó, tô ferrado agora. Ah, não acredito, véi. Eu testei esse jogo, tava funcionando certinho. Boa, Jaime, isso aí, mano. Não, o Uriel, o Cauê aí, tá tudo ao vivo aí, os caras tá moscando, mano. Tô vendo o cara flodando tem meia hora e ninguém dá bando maluco, tá ligado? Vocês tão mole. Pagando 10 reais por mês. E anti mito, velho. É hora da destruição. Ah, quer ver? Eu vou fazer o seguinte, eu vou jogar no meu save que já tá completo e aí a gente começa desde a primeira saga lá. Apareça. Deixa eu arrumar aqui de novo o áudio que tá super alto, né? Olá.
Baita mentira, entendi. Ah, vai, me deixa ajudar. Esse foi o mesmo mecanismo. Fiaspo, tira a câmera da legenda, por favor, e manda um salve, TMJ. A legenda que tá aqui não é certa, não, galerinha. A legenda tá em espanhol, de vez em quando fica em inglês. E vai ficar desse jeito mesmo, velho. Aqui é o melhor lugar pra colocar a câmera é aqui, gente. Se eu colocar em qualquer outro lugar, vai ficar em cima do personagem e tal. Calma aí. Aqui, vamos lá de novo, né? Agora vai no apanhado do Yantia, né? Pelo amor de Deus. E obrigado pelas estrelinhas, Jonathan. Tamo junto. Incrível. Eu mal posso esperar pra ver desta por fim. Tem. Quer ver, ó? Nesse save aqui eu já tenho tudo liberado, tá vendo? Até a saga Super. Mas vamos começar por onde a gente tava lá. A saga Dragon Ball. Vamos lá, né? Prometo não perder agora. Vai até que horas a live? Até 6 horas. Entendi, Soul King. Não, agora eu vou jogar pra valer, velho. Eu vacilei ali. Eu tô bem enferrujado, cara. Tome ele. Depois também eu quero fazer live daquele Naruto do Play 2, sabe? O Naruto Shippuden Ultimate Ninja 5. Que tá recebendo uma versão dublada também, só que não tá completo ainda. Eu tô mó ansioso pra essa versão ser lançada, cara. Vem cá, Yantia. Agora eu vou mostrar pra você quem que é forte de verdade, seu moleque. Vagabundo. Como é que eu perdi pra esse cara, velho? Na moral. Aí, ó. Segura, rapaz. Vamos aproveitar que ele caiu, galera. Vai. Não. Droga. Defende, Goku! Aí, ó. Ah, não. O cara me defendeu, véi. Isso é só o começo. Não vai atrás, não. Vou apertar o R3, vai. Vai. Aperta o R3. Desespero pra apertar o trem, velho. Bora, rapaziada, vamos bater 500 pessoas na Buiá, ó. Tem 440, hein, cola na Buiá, galera. Bora. Clica no link na descrição aí. Que o chat que eu tô lendo é o chat da Buiá, tá? Onde foi que você conseguiu isso, garoto? É dele que eu recebo a minha força. Vai, Kamehameha, meu filho. Vamos. Ainda bem que ele errou também. Senão eu tava lascado aqui. Quem agora. Sabe, ele te deu isso e deu também um poder antes de morrer. Vem, antes. X1. Mais do que tudo que aprendeu para me vencer, cara. Vou tirar esse bastão e o poder. Ihu! Agora vai. Entregue, eu prepare-se para lutar. Ah, momento quebra-controle. Tome-lhe. Toma também o Kamehameha. Ah, eu errei o Kamehameha, velho. Como? Ai, droga. Agora eu vacilei de novo, velho. O Yant é poderoso demais, galera. O inferno! Vem cá, Yant. Já que você fica defendendo meus ataques, então, eu vou acertar você de perto, vai. Toma. É agora, vai. Ah, não, nunca falha essa tática, né, galera? Tá no fácil, tem o rabo, Leon. Tem o rabo. Pronto, vai. You win. O que me diz disso? Perfeito. Aê, ó. Tá vendo? Vamos acabar de vez com isso, Gargantão. Pra você que achou que nunca ia conseguir. Vai ser um prazer, Nani. Ei, rapazes, transforma em Mamacono, né? Agora não, pô. Acho que não é nessa luta aqui que a gente transforma em Mamacono. Entendi.
É verdade, né? O primeiro namorado da Tite, não, da Bulma, foi o Yantia, né? Será que o Vegeta sabe disso? Será? Não sei, né? Tá dando agonia essas sombras bugadas. Ah, eu tentei arrumar isso aí, eu não consegui, mano. Infelizmente. Eu tinha tentado arrumar, quer ver? Nunca pensei que fosse tão fácil vencer Goku. Ah, mas aí tem que ser durante a batalha pra gente ver. Tal, pai, pai. Top 3 em alta, fiado. Tamo em 3 já? Aí sim, hein, galera. Bora, galera, dominar a Buiá. A gente é a terceira live mais assistida da Buiá. Vem pra cá, galera. Tem um link na descrição aí pra você ver a nossa live na Buiá, beleza? Bora, tal pai pai. Aí, ó, agora não tá bugada a sombra, não. Ah, tá sim. Calma aí, deixa eu ver se eu consigo resolver esse problema aí. Cara, emulador de Play 2, mano, é uma luta pra fazer rodar, cara? Ah, arrumou, mas não arrumou, né, ao mesmo tempo. Mal ou menos. Deixa eu ver se arruma isso aqui. Ah. Vai esse mesmo, chat. Fazer o quê? O importante é se divertir, né, galera? O que foi que você disse que vai vencer de mãos limpas o assassino mundialmente famoso Tao Pai Pai? Tao Pai Pai? Eu acho engraçado que, tipo, no começo do anime... como você merecem ser derrotadas com essas mãos totalmente limpas. No começo do anime, tipo, o maior assassino do mundo era o grande vilão do desenho, tá ligado? Cala essa boca, você e eu vamos lutar. O começo do anime é legal demais, véi. Ai, ai, ai. Droga. Vem cá, tal pai. Ah, mano, agora ele jogou bem. Se não levar isto a sério, você vai se arrepender pelo resto da vida. Não vou não, rapaz. Fica tranquilo que o tal pai pai já vai morrer. Pela morte do seu pai. Agora você vai ver. Cala a boca, sô. Toma cuidado, Goku. Não aguenta 2 minutos de porrada comigo aqui, ó. Olha lá, ó. Toma ele. Boa, boa, Goku. Isso aí, Goku, menino bom. Mané, cuidado, filho. Eu sou o Goku, o melhor de todos. Segura essa aí. Tchau, obrigado. Os garotos da sua idade se acham muito valentes. E você tá apanhando pra uma criança. Ai, droga. Vagabundo. Deixa eu apertar o R3, vai. Deixa eu apertar. Atrás, os seus movimentos eram totalmente diferentes. Treinou, né? Tem um negócio chamado treinar. Eu consegui chegar até o topo sozinho. É a torre do Karin. Na terra sagrada de Karin? Impossível! Você bebeu da água ultra sagrada? Então quer dizer que você conhece? Pensei que fosse uma velha lenda, mas é verdade. Ficou muito bom, mano, esse mod, cara. Foi incrível, muito, mano. Muito interessante. Fazer um pouco de exercício é sempre bom pra saúde. Ai, ai, ai. Ai, meu controle do Play 4. Vou sair daqui sem o controle. Toma. Ah, parou. Eu usei o poder primeiro, chat. Que isso, véi. Roubou ali agora, hein. Aí não. Tome-lhe, tome-lhe. Estudei os seus movimentos. Agora é a minha vez de atacar. Agora você vai ver. Tchau, tal pai pai. Não acredito. Vou deixar ele correndo lá e já era. Deixa ele gastar a energia dele ali. Eu juro que vou me vingar pela morte do seu. Vem cá, tal pai pai. Você tá maluco, filho? Tá com medo? Olha, ele tá vindo, ele tá vindo, ó. Ué, ele vai ficar nessa aí? Vai ser só uma, mano. Ah, ele... Ah, que mentira! Que... Não, isso aí foi trollagem, chat. Isso foi paia, mano.
Toma na cara. Pô, pior que ele tava com pouca vida aquela hora, eu apertei R3, né? Eu já entendi, mulher. Você vai repetir mais quantas vezes que ele é forte? Por acaso, você é um monstro? Sim, tá vendo meu rabo? Eu posso virar um mamaco. Toma cuidado, Goku. Ele é forte! Quer ver? Vai falar de novo. Muito atrevido por ter aparecido de novo. Ai, droga. Não, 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 não! Nossa, ainda bem. Agora você vai ver. Estou aqui. Não. O cara é em cima de mim. O cara tava em cima de... Como é que não pegou, véi? Que mentira! Tô falando que eles tão roubando? Tô falando. Isso aí foi mentira demais, véi. Ah, agora eu tô com aquele problema de demorar a recarregar o... Ah, não. Não é possível que eu vou morrer, véi. Não é possível, chat. Faltou pouco pra você ganhar de mim, mas desta vez vai ser diferente. Ih, jogou um pedaço de pau em mim, véi. Não deu certo. Por favor, me perdoe. Não deu certo. Não deu certo. Idiota! Olha lá, jogou um pedaço de pau. Por favor, me perdoa. Covarde, viu? E ainda consegui usar o ataque sempre que eu segurei, tá ligado? Vou ter que bater bastante nele aqui agora, véio, porque a situação tá braba. Ah, mano, eu defendi, eu tava segurando. F, chat, pode mandar F aí. Essa luta ainda não termina. Pode mandar F. Finalmente. Eu sou a vergonha da profissão. Marlon Chaves agora deve estar chorando em casa, me vendo jogar. Eu jogo pelo entretenimento, mano. Eu não sou bom no jogo, não. Eu exijo a F com respeito. Calma aí, galera. Pessoal... Vamos aqui, vamos lá. Vou te derrotar com as minhas mãos. Não, agora eu vou vacilar mais não. Como é que é? O que foi que você disse que vai vencer de mãos limpas o assassino mundialmente famoso? Sai, tal, pau. Oh, não, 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 não. Só as pessoas más. Prometo, você prometo pra vocês não vacilar mais. Com essas mãos totalmente limpas. Ah, pior que ele veio junto, mano. Cala essa boca. Ah, eu acertei. Então, beleza. Suave, então. Cala essa boca, você e eu vamos lutar. Noob é engraçado, entendi. As minhas cagadas então são engraçadas. Vocês gostam de rir da desgraça dos outros, né, velho? Entendi. Vai, Fisk, usa todo seu poder. Meu poder é menos de 8 mil, cara. Tá difícil. Tu é muito ruim, mas relaxa, eu sou pior. Entendi, Calã. Obrigado pela parte que me toca, tá bom? Ah, para aí. Tá de tiração com a minha cara, né? 3 dias atrás, os seus... Ah, não faça isso! Considerado maluco. Você é muito bom. Decidi prevalecer o analógico do meu controle ali agora. Por isso que eu perdi. Toma cuidado. Ai, mostra. Ele é forte. Estudei os seus movimentos. Agora é a minha vez de atacar. Como é que é? O tal Pai Pai que é baseado no Jack Chan? Ou não? Eu sei que tem um personagem de Dragon Ball que é baseado no Jack Chan. Eu acho que não é o tal Pai Pai, não. Por acaso você é um monstro? Eu não lembro quem que era. Ah, na verdade eu acho que é o outro cara que fica na luta do poder lá, não é? Da... Que isso, meu? O controle parou de funcionar! Ah, mano. Controle parou de funcionar, chat. Aí não, aí. Controle desconectou. Forte. Agora você vai ver. Na hora que eu tava começando a ganhar, tá ligado? Não pode ser. Idiota. Aí, ó, agora eu consegui defender bem. É muito atrevido por ter aparecido de novo.
Vai. Vem. Vem. Vem, seu songamonga. Não, agora bugou o gráfico bem na lateral, vocês estão vendo? Deve ser alguma coisa que eu desativei o emulador ali, né? Era um cara que fingia ser o Jack Chan? É, eu não lembro quem que era, não, mano. É, agora vai dar pra defender, não? Por favor, me perdoa! Te enganei! Porque você responde todo mundo, menos eu que mandou. E que isso, Luiz? Olha só, tem mais de 1.500 pessoas vendo a live. Eu não respondi 1.500 pessoas. É impossível responder todo mundo, galera. Ah, o controle desligou de novo! Não, pera aí, tem alguma coisa errada, velho. Tem que botar esse controle pra carregar. Eu não sei se é por causa disso, tem que colocar pra carregar. Deixa eu ver o que eu faço aqui. Pode ser que a bateria dele tá acabando, né, chat? Já aproveitar e olhar o negócio do emulador aqui. O que que eu desativei? Ah, eu ativei foi isso aqui, ó. Olha lá, resolveu o trem. Botar aqui no meu powerbank. Pode carregar controle de Play 4 em powerbank? Acho que pode, né? Espero que sim, né, mano? Se não, rip. É acho que pode, né? Essa luta ainda eu sei que não virou. Pode colocar em tomada, mano. Não pode? Ih, rapaz. Eu vou perder de novo. Fiquei desestabilizado. Agora foi culpa do... Agora eu juro pra vocês que foi o controle, mano. Espera que eu vou ganhar. Calma, paciência. Não vou perder, não. Não vou perder, não. Juro que vou me vingar pela morte do seu pai. Vem cá, ô tal pai. Tá correndo? Aí, ó, GG. Vou pesquisar no Google aqui. Pode carregar controle de PS4 em powerbank? Boa. Não, na tomada não. Pode ficar aqui. Eu tenho certeza que vou recolher todas as esferas do dragão e aí vamos ressuscitar o seu pai. Entendi, é, acho que não pode não, rapaziada. Goku, toma cuidado. Vou carregar de outro jeito aqui. Pensar como é que eu posso carregar esse trem. Vou colocar na porta USB do PC aqui. Eu tomei um choque, mano, de ter encostado a mão no PC ali. Eu não tô escutando mais o áudio do jogo. Chegou a hora. Parece que tem uma batalha. Tá acontecendo, cara? Hoje tá dando tudo errado, chat. Pô, eu preparei tudo antes pra fazer o melhor livezinho pra vocês. A câmera travou também? E agora está disposto a lutar com o Piccolo Daimao? Falta pouco tempo para a grande batalha entre as forças do bem e do mal. Caraca, mano, deu tudo errado aqui. Você tá doido. Ó, galera, eu vou... Pessoal do YouTube, eu vou mandar o link da live na Buiá. Vocês clicam pra vir pra cá, tá? Vou mandar no chat aí. Eu não vou sossegar enquanto eu não acabar com você.
Cola na buia, rapaziada, pra fortalecer a gente, tá bom? Pelo jeito você não entende mesmo. Lutem! Agora sim temos um perigo de verdade, né, velho? Piccolo da Mayu. O que me diz disso? Vai, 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 vai. Boa, rapaz. Não, não vou ter dó não. Vou ficar aqui batendo até ele chorar mesmo, até ele começar a sangrar, velho. Vou ficar aqui meia hora. Azar. Ah, agora ele defendeu. Aí não. Aí não, né, chat? Ai. E aí, Michael, obrigado pelo presente na buiá, mano. Tamo junto. É nóis, Cleito. Obrigado, cara, pela sua presença na buiá aí, hein? Tamo junto. Lute com toda a sua força. Mostre o quanto é forte. Vai ficar batendo? É claro, hein? O jogo é de luta, ainda né? Bem que reconhece. Meus parabéns. Ué, o jogo é de luta, não é pra você ficar pulando, é pra você dar socão mesmo. Que tenho, minha vida será mais curta. Onde eu compro Play 2 novinho e barato? Não, Luiz, Play 2 novo e barato na mesma frase não existe, tá? Play 2 já tem 20 anos de existência. Como é que você vai encontrar novo e barato, tá ligado? Já é item de colecionador. Se você quiser um Play 2 novinho, você vai pagar aí uns R$1.000, R$2.000, cara. Agora, Play 2 usado, você acha de R$100, R$150, R$200. Mas novinho você não acha mais, não. Aí ficou doido. Quem me dera se fosse fácil assim, né, chat? A PlayStation podia lançar um Play 2 Mini, né? Igual ela fez com o PlayStation 1. O que vocês acham, chat? Ia ser da hora demais, mano. Olha lá, ele tá descontando agora a meia hora que eu fiquei batendo nele, viu? Inferno. Vem. Vem, Piccolo da Mayu. Cara, é muito louco a gente ver, tipo, o Piccolo aqui. E aí, muito tempo depois, tem a saga lá do Freeza, né? Que a gente vai pro mundo do Piccolo. O pessoal fala que Dragon Ball não tem história, né, velho? Pô, a história de Dragon Ball é mó rica, mano. Eu falei da Mayu, DeLuiz. Eu falei da Mayu não, cara. Eu tava meio surdo aí. Vai zerar hoje? Não sei, Nicolas. Se a gente não zerar hoje, a gente continua amanhã. Mas amanhã eu não vou abrir a live no YouTube não, tá, galerinha? Se a gente não zerar hoje, a live continua, só que na buiá. É, o GG. Eu venci! Vocês estão ligados que a voz do Goku quando ele era criança é a mesma voz do Naruto, né? É a Úrsula Bezerra que dubla. Não sei se vocês conhecem. É irmã da voz do Naruto, do Goku, inclusive. Engraçado como é que são as coisas, né? Quero que um dia vingue a morte de seu pai. Siga sempre. Vocês acham uma boa depois da gente jogar mais pra frente o Naruto também, galera? O Naruto Shippuden Ultimate Ninja 5? Pô, eu gosto demais daquele jogo, velho. Muito, mas muito mesmo, assim. É muito bom, mano. Não. Play 2 100% funcionando, você acha fácil o D10. Isso aí você acha, cara. Porque tem muito lugar que faz manutenção de Play 2 e tem muita peça também pra arrumar Play 2, sabe? Chegou a hora. Vai, acabou? Desculpe, mas... A saga Dragon Ball já foi, então? Já foi. Bora pra próxima saga, hein? Daqui a pouco nós já chega na do Super aí. A saga Freeza. Não, não é a saga Freeza que é a primeira, não, hein? Vamos na ordem do anime. Acha que vou permitir isso? Como é que é? A saga Dragon Ball, né? Eu ouvi de... A saga
Aí a saga Saiyajin é a próxima, não é? Saga Dragon Ball, aí depois... Saga Android. Gohan, vamos lá. Mostre mais. A saga... Eu ouvi de... É, é isso mesmo, né? É a saga Saiyajin, aí depois é a saga Frieza e depois a saga... Né? Ah, muito bem, já estou aqui. A saga Saiyajin tá aqui. Eu... Estamos na final do 23º torneio de artes marciais. É, a saga Cell e depois a saga Majin Buu e depois a saga do Super, né? Não, se eu for fazer live de Naruto, Felipe, vai ser do Shippuden Ultimate Ninja 5, não vai ser o Uzumaki Chronicles, não. É porque tem o mod também em português do Naruto, tá ligado? Porque eles estão tentando deixar o jogo em português. Serei o vencedor dessa luta! E aí, eles estão treinando, né? É impossível! Não é, Bruno? Também concordo, cara. Muito bem. Agora é a minha vez, Piccolo. Okay. Espera, Goku! O que pretende fazer? Ai. Muito bem. Agora é a minha vez, Piccolo. Piccolo da Maiô. Não acredito! Eu acho melhor desferir o meu último golpe. Ah, o Goku sem camisa desse jeito, ele ia fazer sucesso no TikTok, ó. Com as dancinhas. Imagina aí, galera, o Goku fazendo as dancinhas nos TikTok da vida. O Goku já entrou no Fortnite? Acho que não, né? Só o Naruto, né? Não vai demorar muito pra Dragon Ball entrar no Fortnite também, não. Nossa senhora, vai ser uma zona. É... Chapolin Colorado versus Naruto versus God of War Kratos, né? Versus... Sei lá, mano. Shingeki no Kyojin Free Fire. Tá aí uma coisa que eu nunca esperei, cara. Participação de outros jogos em outros jogos, assim, velho. Isso é muito louco, velho. O Goku do Dragon Ball clássico tem Genkidama? Tem. Ele derrota o Piccolo com a Genkidama, se eu não me engano. É que tem muitos anos que eu li o mangá do Dragon Ball. Agora eu vou lembrar de cabeça, não. Mas acho que tem sim. Ele aprendeu a Genkidama. Ah, não. Na verdade, não. Ele aprendeu a Genkidama com o Senhor Kaiô lá, o... Aquele daquele mundo. Eu esqueci o nome dele, senhor. Senhor Kaiô do Norte, do Sul, sei lá. Na verdade, eu não lembro se ele era Senhor Kaiô, né? Acho que... Ele aprende depois, quando ele morre. Que aí ele fica lá... treinando e tal. Ou não? Agora eu não lembro. É, o senhor caiu do norte. É isso mesmo? Tinha que assistir de novo, cara. Dois animes que eu quero muito reassistir do zero. O Dragon Ball e o Naruto. Meu sonho é a Netflix dublar Naruto, cara, por completo. Imagina, Naruto Shippuden completamente dublado, velho. Nossa, ia ser maravilhoso. Eu não sei se vocês viram ontem... Mas eles lançaram 5 filmes do Naruto totalmente dublado, só que só tem na Claro TV. Quem que tem Claro TV, velho? Parece que são dublagens novas desse filme, desses filmes do Naruto. Se você morrer, a mesma coisa vai acontecer com o Kami-sama, não é mesmo? Além disso, Piccolo, eu me sentiria muito sozinho. Pô, valeu, Luiz Fernando, tamo junto, cara. Daqui a pouco vai ter Ronaldinho Gaúcho no Forte. Ah, mas teve o Neymar. Não é impossível não, Maria. Não é impossível não, viu? Vou te falar. Depois de ter feito isso, vou dominar este mundo. Não é impossível não. Eu tenho Claro TV? Ó, oh. Aí Danilo Ferreira, me passa sua senha pra eu assistir os filmes do Naruto. Eu não tenho não. Passa a conta aí, mano. Passa a senha pra nós aí, chat. Né não? Já faz a boa pra nós aí, ó. É, o Boruto vai ser dublado também, galera. O Boruto a gente sabe que vai ser dublado. Pô, mas é sacanagem, né? Os caras dublar Boruto e não dublar o resto
do anime de Naruto, pô. Naruto todo ano bate o recorde lá de anime mais assistido da Netflix. Palhaçada. Os caras dublou One Piece e não vai dublar Naruto, velho. One Piece tem 1000 episódios, caralho. Tenha fé, né, galera? Tenha fé, tenha fé. É, dubla... Exatamente. Eu vi gente comentando isso. Pô, mas... estão dublando os filmes do Naruto pra testar, pra ver se vai fazer sucesso e tal. Gente, mas pra que vai dublar os filmes pra saber se vai fazer sucesso? É só dublar o anime que todo mundo vai assistir, tá ligado? Não tem que testar com os filmes. Os filmes tinham que dublar depois, mano. Nada a ver, né? One Piece é melhor? Vai começar a abrir, hein? Votação, chat. Votação. Qual é melhor? Naruto ou One Piece? Vai, Naruto digita 1, One Piece digita 2. Eu quero ver o chat sangrando agora, hein? Sai, tio. Vai, Piccolo, pelo amor de Deus. Agora é a hora que o Piccolo morre, eu acho, não é? Você está bem, Piccolo? É, o One Piece não foi dublado inteiro não, né? Foi só uns 100 episódios, né? Chegou a hora de acabar com vocês! Kakaroto, decidi que já não precisamos mais de você com a gente. Que isso, Raditz? Você é uma desonra para a nossa família! Entendi. Agora você vai ver! Não, os dois é da hora, mano. Acho que o One Piece e Naruto são da hora. Mas eu não cheguei a acompanhar muito One Piece, não. Depois eu tenho que assistir também. Eu tenho que assistir tanta coisa, velho. Saiu temporada nova de Beyblade na Netflix, eu não assisti. Falando em Beyblade, ontem aconteceu uma das coisas mais aleatórias da minha vida, né? Tava eu indo com a Nandinha pro supermercado comprar fruta, essas coisas assim, pra casa dela lá. Aí, beleza. Eu não sei como é que funciona no mercado de vocês aí, mas aqui a gente pega as frutas, coloca no saquinho e tem que levar pra pesar pro homem poder, tipo, etiquetar e colocar o preço, né? Acho que na cidade de vocês é assim também, né? Tem lugar que já é no caixa, né? Mas o nosso não, você tem que levar num lugar específico dentro do supermercado pra liberar e tal. Aí eu cheguei lá, mano, sem falar um A com o maluco. Tipo, cheguei lá, boa tarde e tal, aqui as frutas e tal. O maluco chega pra mim, pô, você já assistiu o Beyblade G Revolution? Do nada, mano. Eu pensei assim, será que ele me conhece e sabe que eu gosto de Beyblade, sei lá. Mano, eu não entendi nada. Aí a gente começou a ficar falando meia hora só de Beyblade, velho. E tipo assim, não era uma criança, tá ligado? Era uma marmanja assim da minha idade ali, sei lá, 10 anos, beleza. Sei lá, 18, 20 anos ali, eu tô assim... Do nada, mano. Aí a gente ficou pensando, será que ele pergunta pra todo mundo? Tipo, qualquer pessoa que vai lá, você já assistiu Beyblade? Você já assistiu Beyblade? E a resposta é sempre não, tá ligado? Aí do nada o cara chega pra mim... E eu falo, sim, eu assisto bem inglês. O cara entrou em choque, velho. Pode mesmo utilizar uma nova super técnica? Isso foi muito aleatório, cara. Para poder aumentar todo isso que foi muito aleatório. É, não, a Nandinha sem entender nada, tá ligado? Durante esse tempo. Não tem Dragon Ball na Netflix? Acho que o Dragon Ball só tem na Crunchyroll, né? Mas não tem dublado. Na Funimation acho que tem dublado, não tem não? Faça o melhor que puder. Vem, neném, neném, vem, neném, neném, vem. É realmente necessário. Ai, ai, ai. Onde está você? Eu vou acabar com você. Corta aqui. Aguente firme, Gohan. Tchau, obrigado. O papai já vai tirá-lo daí, meu filho. Não, não pode ser. Vamos finalizar o Raditz aí. Tome. Pronto, esse aí é o final alternativo pro Piccolo. Matamos o Raditz e o Piccolo não morreu. Esse é o final correto. Eu consegui detê-lo. Pretende fazer live de Resident Evil 7? Eu não, sou mó cagão. Apesar que eu zerei e platinei o Resident Evil 8, mas o 7 eu não tenho vontade de jogar não, mano. Sou cagão sem exceção. Sou cagão sem exceção. Quem estiver vendo a live no YouTube, galera, mesmo que você não vai vir na buiar, deixa o like na live então, beleza? Deixa o like na live pra fortalecer. E quem tá na buiar, mano, tem meu eterno agradecimento. Muito obrigado.
É, o Naruto Storm 4 é totalmente dublado, tá? E outro jogo que a gente podia zerar também, velho. Esse eu acho da hora. Maluco sem braço ali, beleza. Nem sai sangue. Afaste-se! Tadinho do Tenshinhan, mano. Nossa senhora. Eu lembro que a primeira vez que eu assisti Dragon Ball nessa saga do Saiyajin, eu ficava tipo, mano, esse Vegeta e esse... É, como é que chama? Vegeta e... Como é que chama esse cara careca, mano? Raditz, não. Nappa. Lembrei, Nappa. Pensa, mano, esses caras são fortes demais, velho. Não dá pra ganhar desses caras. O Goku não vai ganhar, não, mano. O Goku vai morrer. Eu ficava mó preocupado com os personagens. Ficava esperando o outro dia chegar, tá ligado? E bom que no Dragon Ball a gente levava spoiler, né? Chegava no episódio, Goku morre. Você fica, carai, mano. Não queria saber se o Goku ia morrer, não, caramba. Aí não, né? Tá, o Caos vai morrer agora, né? F Caos, mano. Então, é o player, o Storm 4 Naruto é dublado oficialmente. O Naruto Ultimate Ninja 5 do Play 2 tá sendo dublado por fã. Tipo, eles estão pegando a cena do anime igual esse Dragon Ball aqui. O do Play 2 é modificação. O Storm 4 é oficial. Ah, eu acho engraçado, né, que eles dublaram o jogo do Naruto e não dublaram nenhum jogo do Dragon Ball, velho. Nenhum jogo do Dragon Ball foi dublado. Palhaçada. Você devia estar agradecido. Eu vou deixar que se junte a ele no além. Como pode? Você não conseguiu me impressionar. Nenhum é o player. Eu fiquei na esperança do Dragon Ball Kakaroto ser dublado, esse cara não dublou. Eu tô jogando no emulador, né, Gustavo? Aí os gráficos bugam mesmo, mano. Dá uma bugada hard aí. Será que se eu colocar em OpenGL fica melhor? Deixa eu testar. Tô ficando com fome já, tá na hora de tomar café. Vou tentar um OpenGL aqui, galera. Calma aí, OpenGL. Ficou, foi pior? Olha lá, cortou a tela, não entendi nada. O que que trocou? Tá vendo que bugou a tela, mano? Ah, tá bom. Café, você acabou de comer. Não, eu almoço cedo, galera. Eu almocei, era 11 horas. É que eu tô ligado que aqui domingo, assim... Mas que isso, mano? Ah, velho, o jogo... Ah, tá. Na verdade, é porque... Verdade. Não é que bugou, não, mano. É que tava começando a luta. Vamos tentar o OpenGL ali de novo, então. Vou ficar mexendo muito nisso não, porque senão a gente vai perder muito tempo aqui. E é meio chato pra vocês, né, mano? Vocês querem ver a gameplay, pô. Bosta. Ah, mas aquela barrinha que ficava atrás de mim, acho que subiu. Não, mas tem uma sombra em volta de mim que tá me incomodando, velho. Deixa eu tentar arrumar. Emulador é isso aí, velho. Não, não resolve. Você tem que ir mexendo até descobrir o que que... Resolve o negócio. Alinhar sprite. Tá vendo que tem uma sombra aqui, nada a ver? Isso incomoda muito vocês, não incomoda? Posso continuar desse jeito mesmo, chat? Porque senão a gente vai ficar aqui. Só que isso me incomoda. Pior que me incomoda. Ah, não dá pra colocar esse alfa aqui, mano. Ah, eu não consigo arrumar isso, cara. Então, o problema então não tá, não é aqui, né?
Posso continuar então? É de boa? Então tá bom. Bilinear. Tô triste, eu queria arrumar esse trem. É. Infelizmente, não deu. A imagem ficou mais clara agora? Ah não, gente, tá muito feio. Não tava assim não, rapaziada. Tá ruim, mano. Vou voltar pro que tava aqui. E esse, será que fica bom? Não. Vai ficar assim mesmo, vai. É o que nós tem pra hoje, chat. A barrinha voltou ali. Fiasco Programação Parte 3. Daqui a pouco vou pegar um salgadinho pra nós comer. Pra mim os gráficos ficou bem melhor no OpenGL. Você acha? Você tem que fugir. É, pior que tá muito bugado mesmo, não. Vou deixar no OpenGL e vai ser isso mesmo, chat. Tá, OpenGL Hardware. É, essa sombra tá me incomodando muito, cara, mas fazer o quê? Porque você não deu nenhum ponto. Ô, Luísa, pra ganhar os pontos você tem que assistir 10 minutos de live, tá? Tem que assistir as lives. Aí se você quiser ver quantos pontos você tem, é só digitar exclamação points na buiá, tá? O OpenGL tava melhor mesmo? Não, beleza, galera. Vou deixar no OpenGL, então. Mas essa sombra deles ali... Parece que eles têm um fantasma, tá vendo? Acho que eu tenho que atualizar o meu OPL depois. Meu OPL não, meu... Meu emulador. Esse emulador aqui já é a versão antiga. Fala, Goku! Até que enfim apareceu. Muda o Inter... O que é? Pra Blender? Deixa eu ver. Muda o Intercaled para Blender BF. Deixa eu ver. O cara deu a dica aí. Vamos testar. Se funcionar, eu te ganho um beijo. Blender BF. Foi isso que ele falou, né? Como é que é? BFF. BFF. É esse aqui mesmo. É, não mudou muita coisa, não. Homem, qual é o poder de luta do Kakaroto? É mais de 8 mil! É de mais de 8 mil! Isso deve estar quebrado. Mais de 8 mil? Isso deve ser um engano. Esse aparelho deve estar quebrado. A clássica frase. Que mudou vidas. Mentira. Toma, Napa! Segura! Como é que eu errei esse poder, velho? Que tristeza. Que tristeza. Você viu que essa mais de 8 mil não existe na versão original? É que na versão de original é mais de 9 mil, né? Ele conseguiu. É, ele fala it's over 9,000. O cara aqui é cultura, meu filho. Tá tirando? Esse erro aconteceu, galera, porque na quando eles foram dublar, ó. Quando eles foram dublar Dragon Ball, eles tinham a versão mexicana. E na versão mexicana, por algum motivo, eles falavam 8 mil. Aí eles adaptaram pra 8 mil aqui também. Só que na versão japonesa e inglesa,
é 9 mil. Telecurso 2000 aqui agora. Fiasco, pretende fazer live assistindo One Piece? Não, Nathan. Aqui na Buiá a gente só pode assistir anime que tiver disponível no YouTube, tá? A gente não pode abrir a Netflix aqui e botar qualquer coisa não, mano. Parece que ele já não pode mais lutar. Leve o seu amigo e abandone a... Ah, é a versão americana que é errada? Entendi, Henrique. Valeu, então. Ah, é verdade. É que a versão mexicana foi dublada em cima da versão japonesa e a versão inglesa que mudou. É verdade, é isso mesmo. Verdade, verdade. Eu não preciso de um Saiyajin inútil como você, Nappa. Será que esse jogo icônico vai estar na PS Plus Game Pass? Ah, nem sei mais, viu, Gabriel? Podia tanto, cara, ia ser maravilhoso. Mas já saiu outra notícia dizendo que, na verdade, essa reformulação vai ser mais uma mudança do nome PS Now lá, sei lá, velho. Eu queria um Game Pass no PlayStation, cara, ia ser da hora. Eu luto com ele. Finalmente. Vamos fazer o seguinte, galera, eu vou terminar a saga Saiyajin, aí eu vou pausar um pouquinho aqui pra comer um salgadinho com vocês, tá? E aí a gente vai trocando ideia e vou conversando. Ótimo, parece que esse lugar é completamente desabitado. Tum, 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 tum. Onde você baixou essa versão? Procura no YouTube Dragon Ball Budokai Tenkaichi 3 dublado. Max Studios, coloca Max Studios Dragon Ball dublado. Aí vocês vão achar o canal do cara que fez. E aí lá tem o Discord dele. O download tá no Discord. Tinha um site, só que eles deletaram o site, mano. Não entendi, foi nada. Excluíram o site completamente, tá ligado? Mó paia isso, velho. Que isso, velho? O Goku ficando invisível ali, ó. Esse cara resiste a tudo. Eu tenho que acabar com ele de uma vez. Eu tinha que jogar aquele Dragon Ball do PSP também, né? Acho que é Dragon Ball Impact que chama. Não, Impact é o Naruto. Naruto Impact. Nunca joguei, velho. O pessoal fala que é da hora. Esse aqui é muito poderoso. Parece que até Ridley está tremendo. Agora vai morrer. Isso tudo é muito desagradável. É, Tag Team, Tag Team. Meu sangue real tag está deixando team, meu corpo. Tudo por causa da luta com esse verme. Eu nunca vou te perdoar! Né, esses jogos clássicos de Play 2, PSP aí, rapaziada, a gente vai jogar tudo na Buiá, mano. Então assim, você que tá vendo a live aí pela primeira vez na Buiá, segue a gente aí e acompanha todo dia de segunda a sábado, sempre às 4 horas da tarde eu tô ao vivo aqui. Eu abro a live no YouTube aí pra chamar vocês pra Buiá, tá ligado? Tem muita gente que não conhece, não sabe que a gente faz live na Buiá, né? A gente tá quase com 100 mil seguidores aqui já. Na Buiá. Tamo crescendo, rapaziada. Tome-lhe, tome-lhe. Eu sou o melhor guerreiro. Eu sou o melhor. Ai, ai, ai. O que você vai comer no café da tarde? Ah, eu vou pegar um salgadinho Ruffles, mano. Porque eu sou saudável. Óbvio. É um macaco. E saudade da live de 2017. Pois é, o Foster e YouTube, faz tão. Caraca, mano, você assistiu essa live então? Essa live foi épica. Essa live tem quase 2 milhões de visualizações, mano. É bizarro isso aí. Ah, não, mano. O cara virou um mamaco. Eu vim ver um mamaco. Droga, não. Ai. Legal, agora você. Aí não, hein. Vamos, mamaco, dá licença. Pior que ele é grande demais. Não, o bom dele ser grande é que a gente não erra o Kamehameha nem se eu quiser. Olha lá, tá vendo? E a parte ruim dele ser grande é que ele me arrebenta muito fácil. Vem, mamaco. A Dikidama da Terra é minha. Chupa, trouxa. Ó. Lá vem o homem mamaco correndo atrás.
atrás de mim. Essa música é mais velha que a Serra, né? Não tem nada a ver com o tema, mas que time você torce? Eu sou... Mano, eu sou... É, como é que fala? A palavra fugiu, mano. Eu sou sofredor. Sou cruzeirense. Tristeza do cão, viu? Muito triste. Que zada é essa, meu filho? Tá doido? Ah, você tá de sacanagem comigo, mano. O controle de Play 4 é caro. Eu não quero quebrar o meu, não. Controle de Play 4 hoje tá mais raro do que Play 5, velho. Não, a gente chegou num ponto, rapaziada, que o controle de Play 5 é mais barato que um controle de Play 4. Aí o controle de Play 5 não funciona no Play 4, não. Você sabia disso? O controle do Play 5 não funciona no Play 4, mas funciona no Play 3. Faz sentido? Não faz, né? Perfeito. Não faz o menor sentido, cara. Acho que esse foi o meu último golpe. Adeus, nossa, aqui! A verdade é que estou muito feliz porque analógico existe impulsar. Alguém com esse poder extraordinário, mas vou me sentir muito humilhado se morrer antes de derrotá-lo. Fiasco, vem torcer pro Galo, a gente é campeão brasileiro, campeão da Copa do Brasil, campeão mineiro. Eu também sou o King. Ui. Cruzeiro ganhou dois campeonatos brasileiros seguidos, Copa do Brasil também, mineiro também. Oxi, vocês ganharam Copa do Brasil esse ano? Ganhou não, ganhou? Copa do Brasil, você foi eliminado, safado. Ou não acabou ainda a Copa do Brasil? Eu luto com ele. Como é que é? Acabou aqui? A saga acabou, né? Acabou, essa é a luta final. Galera, eu vou só pegar ali o salgadinho e já volto. Tá? Vamos ver, o que foi? Então quer lutar, não é? Ah, obrigado. Com ele, ele não aguenta a força da minha presença, é isso? A luta apenas começou. Não faça mais isso! Vamos treinar. Parece que desta vez o inimigo é extremamente poderoso. O que está acontecendo aqui? Voltei. Prometo ser rápido, hein? Prometo ser rápido. Calma aí, vou botar a tela cheia aqui, porque pra vocês não ficarem vendo o jogo aí. Eu sei que tem uma galera que é impaciente, que vai ficar, joga, mas eu vou comer um pouquinho, porque eu também sou ser humano, tá, rapaziada? Eu também fico com fome. Mas a gente come rapidinho aqui. É bom que eu consigo olhar mais o chat agora. Então a gente troca ideia aí. Vocês estão assistindo a live da onde, galera? Tipo assim, vocês estão, sei lá, vendo a live deitado no sofá da sala, enquanto seu pai assiste futebol? Sei lá. Quais jogos de anime você pretende fazer live? Ah, Dragon Ball, que a gente tá fazendo agora. E Yu-Gi-Oh! Eu jogo direto. Não, eu tô morrendo de fome. Eu almocei, mano. Já tem mais de 4 horas que eu já almocei. Você não é um ser humano, é um deus. Caralho. Já assisti Demon Slayer. Eu já tô com soninho. Já. Ah, domingo é bom demais pra dormir à tarde. Vai dividir com a gente? Manda o endereço aí que eu mando por Sedex. Só que não.
Ah, Miguel, eu faço live todo dia, mano, na Buiá. Aí sim, hein, Wesley. Nossa senhora. Muito bem. Pô, Nathan, foi a primeira pergunta que eu respondi, cara. Pretendo zerar Ben 10 aqui na Buiá também. Explica o bagulho do ponto. Pra quem veio na Buiá hoje pela primeira vez, na Buiá tem um sisteminha de pontos. Só de você assistir a live na Buiá, a cada 10 minutos você já ganha 10 pontos. Pô, Fiaspo, se eu deixar a live aberta, a sua live aberta e fazer outra coisa, eu ganho ponto? Ganha. Pô, o jogo que você tá jogando hoje eu não tô muito afim de ver, então eu vou deixar só a live aberta pra ganhar os pontos. Você já me ajuda deixando a live aberta e você continua ganhando pontos. Pra você ver quantos pontos você tem, é só digitar exclamação points, tá? E aí, quando você tiver pontos suficientes, você pode trocar na lojinha. Muito bem. Ah, não, agora não, sou ping. Deixa eu ver aqui. É, não, beleza, então. Eu vou fazer o seguinte. Enquanto eu tô comendo aqui, eu vou abrir o comando voz. Aí quem tá na Buiá consegue mandar um comando de voz, tá? Deixa eu ver aqui se eu consigo. Só que custa 200 pontos. Vou colocar por 200 pontos, tá? Aí você vai escrever seu... Você vai escrever exclamação... Ai, meu Deus. Por que não entrou na minha conta? Ah, é. Botar os bonequinhos do Bomb Crypto pra trabalhar também. Calma aí. Tá valendo ainda não. Não ativei o voice ainda não. Calma aí. Oi, véi. Minha conta... Agora entrou. Tava digitando a senha errada. Ó. Mensagem de voz ativado. 200 pontos. Pronto, tá liberado, chat, enquanto eu como aqui. O que tá acontecendo aqui? Ó, já chegou já, ó. Soul King mandou R$1.000, Fiaspo já jogou o NPS Digba. Não, Soul King, eu ativei o voice chat pra você mandar as mensagens legal, né? Pra ficar me trollando não, vagabundo. Mandou R$100, uma ova. Mentiroso. Quando vocês for mandar mensagem de voz, digita exclamação voz, o teu nome e sua mensagem, tá? Blackout mandou, Conudilda, pretende jogar o Jojo de PS2? Nossa, nunca. Não, eu não sou muito fã de Jojo não, mano. Vou ficar devendo. Ema, Coca-Cola é um veneno, kkkk, bebe com muito água bem. Que é melhor. Mas é sem açúcar. Valeu, Samuel. Obrigado aí pelas estrelinhas. Gabriel Teixeira disse One Piece é melhor que Naruto. Não é nada. Só mais Naruto, mano. Já, Felipe, já vi já, mano. Tu na 14 fase de Crash Bandicoot.
Mas o primeiro Crash? Não sei qual Crash que você tá jogando. Pessoal do YouTube digitando points. Galera, esses comandos aí de pontos, voz, só funcionam na Buiá, tá? Muito bem. Isso só funciona. O negócio de voz também só na Buiá. Entendi. Aonde fica a loja? Na descrição da live, Ebert. A lojinha sempre tá na descrição do meu perfil na Buiá. Se você não achar, entra no Google e digita lojinha do Fiasco. Antônio, você vai jogar Danganronpa. Danganronpa? Isso eu não conheço, Arthur. Arthur? Anthony, né? Putz, agora eu não lembro então quem foi que mandou. O que você realmente quer. Come besteira todo dia, não é gordo. Eu não como besteira todo dia, não. Come logo, que demora. Oh. Posso copiar seu penteado chavoso? Claro, mano. Depois me paga os royalties lá. Ô, Jeová. Você tá assistindo a live da sua casa, provavelmente deitado na cama, de boa na lagoa, tem todo o tempo do mundo pra comer. Aí eu paro 5 minutinhos pra comer o meu negócio e conversar com você e você me enche o saco. Ah, vai cagaço. Tá lá. O cara tá lá coçando o saco assim, assistindo a live, mandando eu jogar depressa. Aqui pra você, ó. Tá tirando? Antônio, deixa eu comer Bato aqui. Mandou um K. Pontos galera do YouTube, Facebook, no link do comentário fixado tem o link. Muito é verdade. Bem. Tem o link da Buiá aí, rapaziada. Valeu, Paulo. Obrigado aí pela 75 estrela. Eu sou poucas ideias, mano. Vocês falam o que vocês querem e escutam o que não quer também. Aqui é assim. Não. Não posso nem comer mais. Tô cansada de ter que ler tantos comandos de voz af. Entendi. O bot cansou. Um ano pra ter 200 então, pontos. Não é não, Vinícius. O que você realmente quer. É, se eu faço 4 horas de live, você ganha 240 pontos. Se você assistir a live inteira, né? Lucas Ocab mandou Fiasco. Quando alguém Lucas? Pegar os 4 e você pôr o Xbox, o PS4N vai mais estar na lojinha. Não. Quem resgatou o Play 4 vai levar o Play 4. Aí vai entrar o Xbox no lugar, entendeu? É um Play 4 disponível lá. Aí depois, quem resgatar o Xbox, eu posso colocar outro. Resident. Eu já platinei. Eu platinei o 3, platinei o 8. Eu vou colocar o Xbox Series S, Jean. Estou em no rank 100 na fila 10 e quase chegando em uma guarda o PS4 pra mim. Entendi. Eu não vou guardar Play 4 pra ninguém não, quem pegar, pegou.
Blackout mandou, como tu pretende derrotar o Jiren? KKKKKK. Nossa, nem me lembra. Pior que o Jiren nessa versão é mó difícil de derrotar. E aí, Léo Orton? Ai, o que está acontecendo aqui? Deu fome, deu mesmo. E eu tô comendo. Fiaspo cagão. Fiaspo cagão? Entendi. Valeu, Darksep. Tamo junto, mano. Tá acabando. Nem me convida pra comer um Ruffles. Uai, só colar aqui em casa, fi. Ruffles normal ou Ruffles de churrasco, galera? Qual que vocês preferem? Eu gostava daquele de montão, que vinha Doritos, Baconzitos e Ruffles. Nó, era bom demais. Antônio Eduardo mandou 250 pontos. Qual jogo você mais odiou de jogar? O que eu mais odiei? Aquele Pokémon do Super Nintendo, que é todo bugado. E aí, Dan, obrigado pelos R$2. Você melhora meus dias. Entendi. Ele mandou, você melhora meus dias. Obrigado mesmo, Alanzoca. Obrigado. Entendi. Fiasco, terminei Dragon Ball Z ontem. O anime ou o jogo? Ó, galera, agora eu vou lavar minha mão. Já vou desativar aqui os negócios por voz. Dá pra gente fazer isso, né? Quando eu for comer ou quando for assistir alguma coisa. Dá pra gente ativar o comando de voz assim. Gostei da ideia, o Soul King foi inteligente aí. Vou lá lavar a mão e jogar esse. Então fala logo o que você realmente quer. Estou de volta. Valeu quem esperou e teve a paciência aí, galera. Tela errada, peraí. Agora sim. Terminamos a saga Saiyajin, né? Bora pra próxima, então. Ih, o controle não tá. Parece que... Vamos nos divertir como nos velhos tempos. Então fala logo. Saga Saiyajin. Aí agora é a saga Frieza, né? Está pronto? Está pronto. Acha que vou permitir isso? É. Tava comendo também, Ray? Ah, não. Então, perfeito. Finalmente, Goku. A quem eles finalmente, Goku. Tinha chegado. Um só. Pô, aí sim, Abner. Da hora, mano. Você não pode me vencer. Você é um fracassado. Eu sei, não é preciso nem lutar. Hein? O maluco é brabo. As forças Ginyu. No minuto eu vou fazer você te calar para sempre. É esse personagem aí que na versão dublada de Portugal que o cara fala: Vegeta! Olha bem!
É, mó engraçado isso aí. Vocês já viram esse meme, né? Com certeza. Esse meme é famoso pra caramba. Mas acho que não é esse aqui que troca de corpo com o Goku, não, né, mano? É outro. Não, agora eu tô cheio, velho. Tô comido já agora, ó. Estou aqui! Calma. Nunca vou te perdoar! Vamos pra cima, vem! Sai. Ah, não é possível, velho, que eu vou apanhar pra esse maluco aqui, velho. Aí não, né? Eu acho que é isso aqui mesmo que troca de roupa, né, não? De roupa, de corpo. Tchau. Kamehameha 20 vezes mais rápido, mais forte. Vão voltar ao seu planeta agora mesmo? Ou será que vão querer ser derrotados como seu amigo? Falta a saga Freeza? Ué, eu... Ô Elias, mano, eu recomendo você ir no oftalmologista, velho. Botar um óculos aí. Que a gente tá na saga do Freeza, não sei se você percebeu. Às vezes tá faltando um óculos aí pra você enxergar as coisas, mano. Que... Essa aqui é a saga do Freeza, pô. Eu não sei assim, sabe? Forças especiais de Nil é tudo Jojo Fag. É verdade, né? Eu lembro mesmo. Já estou pronto. O Elias tá na Disney, mano. Fala logo o que você quer. Mas vem cá, não acha que estão confiantes demais, não, hein? Ai, bosta. Foi mal, tava perdido no mundo? Não, beleza, tá perdoado. Tá perdoado. Deixa ele cair no chão lá, que eu vou aproveitar aqui pra carregar todo o meu poder. Vem pra cima, vem. Tchau. Não, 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 não. Ô, oh, não atrapalha minha jogada de mestre, não. Vou. Mandei um vou no final da frase. É que eu fico emocionado com vocês aqui, chat. Desgraçado! Este será o seu fim. Você ouviu bem? Aí, pessoal do YouTube, quantos likes a gente conseguiu bater aí? Será que até o final a gente consegue botar, tipo, uns 10 mil likes? Será? Ou nem? Mesmo que seja muito rápido, você não vai me vencer, está apenas fugindo. Mais de 8? Perfeito. 3.400. É, então a gente não bate 10 mil, não. Hoje eu tô achando meio fraco, mano. Pô, a gente não conseguiu bater nem 1.000 pessoas no YouTube hoje. Na live do GTA a gente botou umas 3.000 pessoas. A última live de Dragon Ball que a gente fez no YouTube, a gente tinha botado bastante gente, velho. Mudou muito nessa parada de live, cara. Tá doido. Mas que aí, gente? Recebi uma mensagem aqui do meu irmão aqui. Nu! Nossa, isso aqui dá um quadro. Nossa, mano, vou até mostrar pra vocês. Vou até salvar essa imagem. Quem é fã de Shadow of the Colossus, prepara o coração, velho. Porque, meu amigo... Olha essa arte aqui, galera. Do Shadow of the Colossus. Nossa, isso aqui dá um quadro lindíssimo, velho. Nu! Que doideira. Olha! Vou até deixar um RT aqui e salvar essa imagem depois aí. Nossa, bonito demais, velho. E é arte oficial, velho. Massa, muito chique.
Lindíssimo. Não, então vamos tentar bater pelo menos 4 mil likes nessa live aí, rapaziada. Deixa o joinha aí quem tiver no YouTube. Eu também queria um desse no meu quarto, Isabela. Você tá doido. Postei no Twitter lá, quem quiser ir lá pegar a imagem depois pra colocar, sei lá, na... Vou colocar de tela cheia do meu celular, mano. Bonito demais, cara. Como é que baixa a imagem? Salvar foto. Nossa, lindíssimo. Pior que a minha foto que tá aqui, eu gosto bastante dela. Tá bom. Editar. Pior que eu nem sei como é que faz pra... Não pode ser! Que azar para você, não, Verita. Mas para mim foi mais. Sei lá. Esta é a primeira vez. A minha tela é o Salazar Sorridente, o Salazar do. Do Resident Evil? Que bicho feio da desgrama! A tela do cara é o Salazar, velho. Ih, olha lá, agora nós é o vilão. Nós é o Freeza. Por que não? Está muito enganado se acha que pode me vencer facilmente. Ai, que enorme! Para o dele. Vocês acham Bosta. Que três formigas podem... Freeza cabeçudo. Nossa, eu acho essa versão do Freeza ridícula, velho. Feio demais. A forma final do Freeza é muito da hora, mano. Mesma coisa do Android lá, do Cell. Nossa, todas as outras formas do Cell são horríveis. Mas que tipo de piada é essa? Você não pode ser ele. Só a versão final que é da hora. Eu tinha os bonequinhos do Dragon Ball que eu levava toda vez que eu ia tomar banho pra ficar brincando lá na... Debaixo d'água, velho. Minha mãe me xingava toda vez. Ficava lá... Tinha um Goku. Eu acho que ainda tem esses bonequinhos. Mas era aqueles bonequinhos de feira, sabe? Aqueles bizarros que eu compro lá de vez em quando. Pra fazer vídeo no canal. Era daquele naipe lá, tá ligado? O céu nem na forma perfeita fica perfeito. É verdade? Você tem um ponto, mano. É verdade. Percebi. Há algo de verdadeiro em suas palavras, inseto. Alguém poderia me dizer o que é uma calopsita? É um passarinho, mano. Por que não se um Pokémon? Nos mostra quem é você. Parece um Pokémon, velho. Está bem. Pior que se parece mesmo. Tanto ver, eu vou lhes mostrar. Me mostra então, fiote. Portanto, prestem muita atenção. São raras as vezes que isso acontece. O bicho tá pistola, velho. Ficou mais feio ainda, tá ligado? Mas tá miozinho, tá miozinho. Esse chifre dele aí, ó. Foi muito traído na vida, tadinho. Posso ser muito mais agressivo. Tadinho do Kuririn, velho. Agora o meu poder excede a 1 milhão. Olha lá. É furado ainda com o chifre do bicho, mano. Como se sente, eu acho da hora, velho, se jogar com o vilão também, tá ligado? Isso é massa. Porque toda vez a gente só joga com o... Com os heróis e tal, você acaba só jogando com os vilão no modo batalha, né? Oh, parece que não acredito. Vou lhes mostrar. Vou te mostrar do que ela é capaz. E você vai... Que melhor, você vai pro... Prepare-se para você, eu vou fazê-lo em... Ih, eu acho que eu vou errar. Olha lá, viu? Rebloqueou. Apanhar pro Kuririn não, velho, pelo amor de Deus. Maquina na China, velho. Tá de sacanagem. Agora comigo, né? Sai daqui, Kuririn! Esse poder do Kaioken ali que deixa... É Kaioken ou Taioken? Que é Kaioken, né? O que deixa todo mundo cego.
só funciona pro NPC, porque pra gente, a gente vê tudo. Não faz diferença nenhuma. Já jogou algum Devil May Cry? Soul King, eu acho que você já me perguntou isso já, velho. O Soul King fica repetindo as perguntas. Eu já joguei o 3. É Taioken que deixa cego, né? O Kaioken é o que fica com a aura vermelha. Verdade, verdade. Pô, obrigado, Marcos. Valeu pelo carinho, mano. Tamo junto demais. Que grito é esse? Ah! Parece que tá fazendo força pra cagar, Freeza. Tá difícil aí? Ei, Vegeta. Por que não vem ajudá-lo? Então espere mais um pouco. Antes deixe-me terminar com este garotinho. É, Soul King, pode ser, mano. Mas o que farei com o Freeza? O poder dele é terrível. Finalmente cheguei. Ô, Thales, eu desativei já, mano. Mas assim, toda vez eu, uma coisa que dá pra fazer, galera, é, sei lá, todo começo e final de live ou durante a minha pausa, eu posso deixar o comando de voz ligado pra vocês mandarem, tá ligado? Eu acho que é uma boa, né? Vejam só quem está. Acho que é interessante. Idiota que eu venci no planeta. Você vai jogar God of War? Ah, com certeza, Duarte. Não só jogar, como nós vai platinar também. Você tá doido? Quando que sai? Em fevereiro? Eu não lembro que dia que vai sair. Acho que não tem data certa ainda não, né? Falando nisso, eu tô precisando platinar o God of War 3, cara. O Crash também tá precisando platinar. Quando eu era criança, eu pensei que o Freeza era uma mulher e eu gostava dele. Mas Danilo, o cara fala: eu falo assim, vou derrotar todo... Como que você achava que era uma mulher, mano? Que? Imagina o menino sonhando apaixonado ali com o Freeza, velho. Como assim? Prepare-se para morrer. Ó a voz do cara, nada a ver, velho. Você tá pior do que o Goku, mano. Porque o Goku era assim também quando criança, né? Ele tinha que bater no meio das pernas das pessoas pra saber se era homem ou mulher. Não sei se vocês lembram. Ele dá um tapão na Bulma ali pra saber se... Mano, tem hora que eu fico assim, velho. Dragon Ball não é pra criança. No mangá do Dragon Ball... Pra quem tem o mangá... Aqui atrás eu tenho os mangás. Não vou mostrar porque eu não sou idiota. Mas tem uma cena que a Bulma fica pelada, véi. Se, gente, Dragon Ball não é pra criança, não. Que isso? O quê? É, eu fico assim, caramba, como assim? Morra! Fui na banca comprar o mangá do Dragon Ball pra me divertir. Eu comprei e foi hentai? Que é isso? Não vencerá, Freeza. Você tá... Não tô zoando, não, gente. Tem mesmo. Eu achava que o Mickey era um urso. Nossa. Achava que o Mickey era... É, esse aí também é... Aí é trash. O personagem chama Mickey Mouse, tá ligado? Beleza, o Emanuel mandou um hentai, é muito bom. Entendi, Emanuel. Emanuel Marx, tá? Deixar até o nome dele aqui registrado aqui, porque vai que a mãe dele escuta. Imagina, ele tá vendo a live na TV aí. O que é hentai, Emanuel, que você gosta tanto aí? Ela vai e bota no Google. Muito bem. Vamos lutar direito. Aí, Emanuel, se sua mãe tiver escutado isso aí, cara, você vai ter se arrependido de ter colocado essa live na TV. Tá? É, você tá ferrado, meu filho. Eu não sabia que os Namekus Endins também me... Você tá lascado na minha mão. Ora, como você, idiota. Caralho, o Freeza mandou um porra! Eu sei que foi morra, mas porque eu preciso. Logo você entrará em pânico. Ô, fiasco, tudo culpa sua. Eu não. Tem culpa de nada, não. Ela tá do meu lado dormindo. Ah, você tem sorte, Emanuel. Tem sorte.
Ah, eu também, eu Super Fox. Eu assisto Dragon Ball desde que eu me conheço por gente, cara. Entende o que eu estou tentando dizer? Cadê a compaixão? As pessoas não têm compaixão por ninguém, não, meu filho. Pela minha família. Tá bom. E olha lá. Ó. Bom, então eu vou lhes mostrar. Eu achava vocês que pombo era pinguim. Ah, não, Isabela. Serão os primeiros a ver. Como diria o Sérgio, que isso é stag demais. O que isso, velho? Como assim? Verão a pombo? Como que pombo era um pinguim, velho? Nada a ver. Que? Você está mais essa aí é o Freeza mais bonito de todos, ó. Olha só a cabeça do Freeza, que bonito que ficou. Não, e lembrando que o Danilo achou que isso aqui era uma mulher. Né? Isso parece uma mulher pra vocês, chat? Se supera minha força, superarei sua velocidade. Você não passa de nunca me alcançará. Derrota qualquer um com a cabeçada, pois é. Mano, tem Kid aqui, velho. Aí. Tem como eu controlar a idade das pessoas que tá vendo a live, não, né, rapaziada? Eu diria que a live é mais, sei lá, uns 12 anos pra cima. Se você tem menos de 12 anos, não conte pro seu pai. Ó. A gente fala muita besteira aqui nas lives, galera. Por quê? É que assim, no vídeo, nos vídeos do canal, não tem porque eu ficar falando besteira, né? São vídeos mais informativos e de curiosidade. Agora nas lives assim, eu troco ideia igual eu sou na vida real, sabe? Então assim, se você entrou na live e viu que eu sou idiota, é assim que eu sou na vida real, né? Eu falo palavrão. Inconstitucionalissimamente, ó. Maior que esse palavrão não existe, mano. Ah, não é possível que o Piccolo vai ganhar de mim. Tá vendo? Eu tô conversando com vocês, não tô prestando atenção no que eu tô fazendo. Por quê? Não, pelo amor de Deus. Sai daqui, Piccolo. Passar essa vergonha no débito aqui, não. Não, hoje eu tô doidinho pra chegar de noite. Fernanda vai vir pra cá e a gente vai pedir picanha, mano. Pra comemorar os 4 anos de namoro. Juntamos 2 meses de salário pra pedir essa picanha. Uma vez na vida é bom, né? Comer picanha. Não, eu vou morrer, velho. Ô, meu filho de Deus! O Piccolo não pode derrotar você não, Freeza. Pelo amor de Deus, meu filho. Tá no hard? Tá. Pra mim tá, velho. Pra mim tá difícil. Chama a gente pro churrasco. Não. Cada fatia de picanha que a gente comer, eu vou comer sozinho, eu e ela ali. Você viu, Conker? Falei com você que era grande a palavra aí. Nossa, velho, o Freeza ganhou do perdeu pro menino ali, velho. Picanha R$160. É mais ou menos isso aí mesmo. Mas nós vai dividir nós dois aí. O choro vai ser menor. Eu tô triste, véi. O Kuai me roubou R$1.000, chat. Lembra daquela época que todo mundo divulgava os códigos do Kawaii pra ganhar dinheiro? Eu tinha ganhado R$1.000. Aí eu tirava de 20 em 20, né? Porque o Kuai não deixava eu tirar mais. Aí agora eu entrei no Kuai pra tirar R$20 pra ajudar a pagar a picanha. Kuai socou no rabo desse, véi. Foda, viu, bicho? Vocês acham que três formigas podem vencer um dinossauro como eu? Triste. Já dava duas picas. Exatamente, véi. Venceremos essa batalha se nós três lutarmos juntos. Zoado isso, viu, que aconteceu. F total, mano. Você sempre temeu, Freeza. Mas que tipo de piada é essa? Você não pode ser ele. Tome ele. Você é muito insolente. Vamos lá, né? Descobrimos agora que o Piccolo é o todo-poderoso rei.
Yama Yama Yakaduko. Eu nem lembro como é que era esse trem. Mano, eu gostava do Dragon Ball GT, velho. Por mais que a galera fala que é ruim e tal, não é canônico, é meio bizarro, mas eu gostava, velho. Eu achava da hora a história. Não, é, eu acho o Freeza Dourado da hora também, mas... É que o Freeza Dourado é só... Muda de cor, né? Ele não muda de forma, de novo. Algo de verdadeiro. Vai, meu filho, vai. É, o GT é legal, né? Eu também gosto. É, o Super Saiyajin 4 pra mim é a transformação mais foda que tem, velho. Pena que a gente nunca vai ver isso, né, mano? Nunca mais. Sabe por que em Dragon Ball Super as transformações do Goku só mudam a cor do cabelo? Porque é mais fácil de animar. Por isso que não cresce mais o cabelo e tal. Agora o meu poder excede a 1 milhão. Ativa a voz, por favor. Agora não, Alucard. A gente ativou a voz aquela hora lá, pô. Tem que aproveitar na hora que a gente ativa, maninho. Chegou a hora. Agora todos morreram. Se tiver gente comentando coisa feia no chat aí do YouTube, é só denunciar o comentário, galera. Sem dúvida vou lhe mostrar meu verdadeiro poder de Super Saiyajin. Verdadeiro poder do Super Saiyajin. Então vai, Vegeta. Você não é o forte aí? Isso não tem. Morra! Morra, Vegeta! Ai, ai, ai. Ai. Calma. É coçar meu nariz aqui enquanto o Vegeta tá ali moscando, né? Tchau. Aproveitar que ele caiu no chão. Essa é a tática, galera. Caiu no chão. Já enche todo o poder aqui. É. Foi bonito essa, véi. Você viu? Busquei ele de longe ali, ó. Até eu fiquei... Ah, agora... Aí vai cair os meus esquemas, mano. Vamos de novo, hein. Você... Toma ele, Vegeta. Toma na trás, vai. Vem cá. Costa. Que mano é medo, Vegeta? Tá maluco, meu filho? Você tá levando uma surra e falando um negócio desse aí, ó. Apanha calado, filho. Esses caras que não aprendem a apanhar calado é foda, viu? Tchau. Inseto asqueroso. Inseto asqueroso. Parecendo o Mario morrendo quando ele pega fogo. Prepare-se para morrer. Eu vou fazê-lo em pedaços. Morra! Ah, pelo amor de Deus. Aí tá de sacanagem comigo. Vai lá, chifra ele, bora. Pega a bomba. Ok. Chifrar ele. O quê? Ah, eu acho que não, Marcos. Eu gosto do Super Saiyajin 4 do jeito que ele é, sendo loiro ou não, sabe? Tipo, sendo preto mesmo, acho bonito. Você é muito insolente. Eu nunca vou te pegar. Eu vou fazê-lo em pedaços. Eu não vou conseguir pegar de novo. Morra! Eu sou o melhor guerreiro. Eu sou o melhor. Tchau, Vegeta. Ah, tá de sacanagem, né? Tá de brincation with me. Que é isso? Não vou conseguir chegar nem no Piccolo mais? Desse jeito aí minha vida vai ficar amarela aí. Não, pera aí. Pera, Vegeta. Que é isso, mano? Você ficou bom do nada aí? Tá maluco? Volta aqui, rapaz. Não foge, não. Olha lá, ele... Ele fez a mesma coisa que eu fiz, vocês viram, né? Toma. Que NPC mais burro, velho. Ele desviou e entrou no poder. Gostei, entendi.
Qual o sentido disso aqui, cara? Entendi, foi nada. Essa música é do Super, né? Esse... Ah, então nem teve o Piccolo, não. Matei o Piccolo na porrada. Pera aí. Será que eu tava jogando a luta certa, galera? Ou não, mano? Agora eu tô na dúvida se eu tava jogando a luta certa, tá ligado? Acho que tava, né? Tava, mano. Ô, Jonas, é, em janeiro do ano que vem, mês que vem, no caso, né? Eu vou fazer uma maratona de Mega Man X, tá? A gente vai zerar o Mega Man X do primeiro até o X8. Só que essas lives do Mega Man vai acontecer somente na Buiá, tá, rapaziada? Quem tá vendo a live no YouTube, galera, para um tempinho, baixa o aplicativo da Buiá, que é o chat que eu tô lendo os comentários, tá? Então, às vezes você tá vendo aí a live no YouTube e tá vendo que eu não tô respondendo ninguém, é porque quem eu tô respondendo... é a galera da Buiá. Então você vai baixar o aplicativo da Buiá, ele é de graça. É uma plataforma focada em lives. Então eu abro a live no YouTube de vez em quando pra chamar vocês pra Buiá, tá? Então cola na Buiá aí pra você poder fazer parte da nossa comunidade. E se você vier pra Buiá, você vai poder acompanhar as lives todos os dias. Então tipo assim, sei lá, 4 horas da tarde, você não tá fazendo nada em casa, você tá no TED procurando um vídeo pra assistir no YouTube, não saiu vídeo novo meu ou coisa do tipo, vem pra Buiá, cara, que a gente tá aqui. Tem muita gente que fica sozinha em casa, fica sem nada pra fazer aí, tá ligado? Aí é uma ótima oportunidade se você vir cá conversar com a gente, jogar um jogo junto também. E por aí vai, beleza? Goku, como conseguiu esse poder? E aí, Givanildon, beleza? Aí, ó, essa é a forma do Freeza da hora, pô. Freeza bonito. E eu ainda continuo sem entender como o Danilo pensava que isso era uma mulher, velho. Eu acho que ele falou de zoeira, mano. Eu acho que é mentira, chat. Tem condição não, mano. O cara falar que o Freeza é mulher não faz sentido, não. Tem como não. Porque aqui está... ele é o Super Saiyajin. Aqui, ó, tô colocando o link da Buiá pra quem estiver vendo aí no YouTube. Aí você dá uma clicada aí, beleza? Freeza, desta vez será o último. Kakaroto acabará com você! Essa cabeça do Freeza. Parecendo um triângulo. Você já sabia, Vegeta. Eu realmente detesto piadas de mal. Morra! Vegeta! Olha bem! Escute, Kakaroto. O lugar onde... F Vegeta, você e eu nascemos era o planeta... Vegeta. E a causa de sua... destruição... A causa de sua destruição? Não foi uma imensa a causa, chuva né? de meteoros. Apesar de eu ter perfurado seu coração, ainda continua falando, Vegeta. E nós, os Saiyajins, fomos seus ajudantes mais fiéis. Trabalhávamos como ele nos ordenava. E apesar disso, ele matou a todos. Eu acho que a morte mais triste de Dragon Ball é aquela quando ele luta com o Majin Buu. Aquilo é triste. Você é fraco, lhe falta ódio? Entendi. Como joga jogos com você? Ué, Marcelo, de vez em quando a gente joga tipo Crab Game, alguns jogos online assim que dá pra galera entrar, né? Aí eu jogo com o pessoal. Mas tem jogo que não dá pra jogar junto, tipo Dragon Ball aqui não dá pra jogar, né? Você não estava triste com a morte de todos os Saiyajins. Estava humilhado. De vez em quando eu jogo Yu-Gi-Oh! Chama a galera pra duelar comigo, tá ligado? Não faz ideia de como eu te odio. Vamos, Goku, meu filho. Tem que vingar a morte do sujeito aí agora, que senão vai dar ruim. Eu sou um Saiyajin criado na Terra. Fala assim, Goku, eu sou o melhor. E se eu não pensar que eu sou o melhor, quem vai pensar que eu sou o melhor? Que você assassinou. E também por todos os Namekuseijins que matou. Gente, lembra daquilo que eu combinei com vocês. Não pede pra ficar trocando de jogo. Você vai morrer. Não entra na live e fala, Fiaspo, joga isso, joga aquilo.
Faz isso não, rapaziada. Senão vai virar bagunça. Cada um vai pedir um jogo diferente e no final eu não vou conseguir agradar ninguém. Vamos se divertir com o jogo que eu tô jogando aí. Toma cuidado, que se vocês ficarem pedindo pra trocar de jogo, os moderadores vão banir vocês por 10 minutos aí. Vocês não vão conseguir comentar mais, tá? Respeita as regras, senão rip. Senão vira bagunça. Faço live na buiá todo dia, Reinaldo. Ai, bosta. Virou o Pikachu agora ou carai? É Pokémon que eu tô jogando? Que é isso? Tá atirando? Falando em Pokémon, esses dias me deu mó vontade de começar a jogar o Pokémon Rubi de novo, velho. Ah, deixa eu apertar R3. Fiquei bastante surpreso. Como você é bonzinho. Não gostaria de trabalhar como um de meus homens? Eu jamais aceitaria uma proposta dessas. Eu sabia exatamente o que ia me dizer. Todos os Saiyajins. E aí, Luke, beleza, maninho? E uns idiotas. Sua morte já está garantida. Vai ter a saga Super Vai, a gente vai zerar todas as sagas. Talvez não hoje, mas durante a semana a gente vai jogar o Dragon Ball até zerar, né? Mas eu acho que a gente termina amanhã já. Você diz que está lutando com todas as forças, mas não é verdade. Ainda lhe resta muita energia. Você tá doido, Danilo? Essa música aí dá mó medo, tá ligado? Aquela... Meus cálculos me dizem... Não é assim não, eu cantei errado. Não é? Acho que eu não sou muito bom pra cantar a música não, velho. Acho que vocês sabem muito bem. Se eu utilizar a metade do meu poder máximo, posso transformá-lo facilmente em poeira cósmica. Então vem. Toma esse chutão na orelha. Vai, Genkidama na cabeça dele. Aí, Freeza. Você não vai aguentar não, filho. Vai. Ai, droga, não. Ah, isso é um grande problema. Droga. Pode ser que o meu corpo não aguente, mas... Você vai morrer. Beleza. Já estou pronto. Tchau. Eu já não aguento mais. Pior que eu apertei R3 aqui, eu posso me ferrar mais. Por isso, velho. Eu vou ajudar! Nem me fala, Blackout. O Jiren é forte demais, mano. Goku, Pokémon Firehead, eu nunca joguei o vídeo. Ele vai fazer a Genkidama. Eu já zerei, Leopardo. 100% do Spider-Man Miles Morales, cara. A gente fez em live, inclusive. Ele perdeu. Não pretendo jogar tão cedo de novo, cara. Vamos depressa! Não pode ser verdade, é uma bola de energia! Ah, mas vai morrer desse jeito aí. Ai. Nossa senhora. Olha a vida dele ali, ó. Mano, o cara vai morrer pro Piccolo. Pode mandar no chat hashtag Piccolo God, mano. Hashtag Piccolo God demais, rapaziada. Nossa senhora, tá maluco, velho. Piccolo God demais, tá doido. Respeita a nossa história, mano. Que isso? Mito, mano, mito. Não era pra ter acontecido dessa forma, mas tá tudo bem, né? Piccolo God, cara. Tô tentando mandar um dropzinho do Free Fire aqui pra quem joga Free Fire, mano. Ah, agora apareceu, ó. Deixa eu ver aqui que eu posso mandar pra vocês. O que vocês acham de mandar pacote de astronauta, hein? Vou mandar 30 pacotes de astronauta pra quem tá na buiá. Daqui 10 minutos vocês vão ganhar aí, hein? Lembrando que esses drops, galera, é aleatório, tá? O único sorteio é os drops. Os pontos que vocês ganham aí é por conta de vocês mesmo. Sair. Piccolo God demais da conta, mano. Você tá doido, filho. Acha que vou permitir isso? Finalmente,
O lendário Super Saiyajin. Eu vou ganhar? Não vai, endoidado. Você tá vendo a live no YouTube, né? Quem tá vendo a live no YouTube não consegue participar dos drops do Free Fire, não, tá? A live começou era 2 horas, Murilo. Então, tem 2 horas e meia agora. Habla espanhol, Fiasco? Um poquito? Cacetito? Manito? Boludito? Você aprende um pouquinho de espanhol, né? Jogando CSGO. Mentira, eu não falo bosta nenhuma de espanhol, mano. Eu não falo nem português direito, cara. Vocês me subestimam muito. Vocês acreditam muito em mim, achando que eu sou isso e aquilo. Eu sou um mero mortal que assiste Beyblade. Droga. Aperta R3, meu filho. Eu estou furioso. Você joga CS? Jogo CSGO. Teve uma live que a gente fez aqui de CSGO, eu e o Guzang. A gente jogou junto aqui na Buiá. Que isso, véi? Olha ali! O Goku virou um Jutsu Clone das Sombras. Acho que é... Isso aqui resolve... Não resolve. Como é que eu tiro aquilo, véi? Não, gente, a alma do Goku saindo ali pra fora ali, vocês viram? Ah, véi. Gente, não era bugado desse jeito quando eu jogava, não, cara. No debug, vamos ver. Não era bugado assim, não, véi. Ah, agora foi, ó. Consegui tirar. O meu pai se transformou no lendário Super Saiyajin. Essa é a primeira vez que se transforma no Super Saiyajin no anime, né, mano? Era uma lenda, tá ligado? Na época do anime. Imagina você vendo isso pela primeira vez, cara. É muito louco. Estou vendo que você pode destruir um planeta inteiro. Isso se repetiu em Dragon Ball Super, né? Que é a lenda do Super Saiyajin Deus. Ninguém sabia que existia, de fato. Quem é você? Ah, meu filho, é o Goku, ele só ficou loiro. Para de ser burro. Isso eu nunca entendi. O maluco tá lá. Ah! Aí fica loiro do nada. Aí o Freeza trata ele como se fosse uma pessoa completamente diferente. Nossa, quem é você? Eu estava lutando com o Goku agora. Você agora é loiro. Eu já falei com vocês, mano. Se tem uma coisa que eu tenho preguiça é de gente burra. Ah não, Freeza. Você para de ser burro, meu filho. Não, tem paciência com gente burra, não. Este será o seu fim. Você ouviu bem? Não faz o menor sentido isso aqui. E se está duvidando, eu vou lhe mostrar que não pode me vencer se eu utilizar o 100% de todo o meu poder. Uhum. Vai ficar aí até amanhã usando esse 100% do poder aí. Eu não vou perdoar você, nem que me peça de joelhos. Que botão você aperta pra carregar seu poder? R2. Estou pronto. Finalmente consegui meu poder. L2, máximo. L2. Falei errado. Já não temos mais tempo. Vamos acabar logo com isso. Agora é a parte que quebra o controle, então eu já vou preparar aqui já. O quê? Como fez com aquele terráqueo? Está falando do Kuririn! Goku Pistola Mode. Prepare-se agora! Tchau. Tadinho, meu controle. É sangrou aqui. Agora vai dar treta, moço. Tome-lhe. Tome-lhe. Droga, eu apertei bolinha pra... Nossa senhora. Ih, onde você vai, meu filho? Foi longe agora. Prepare-se para...
Nossa, eu odeio quando ele não teleporta do jeito que a gente quer. Idiota. Hein? Brabo, velho. Goku é brabo demais, rapaziada. Vou baixar a Buiá. Pô, obrigado, Juliano. Vai ser um prazer ter você aqui, viu? Pelo fato de ter usado 100% do seu poder, seu Ki está enfraquecendo. Então não existe mais razão pra eu continuar lutando com Nossa. Você. Nossa. Eu já estou satisfeito. E do seu orgulho só restaram cinzas. Ai! Caralho, isso foi um espirro? Tava me transformando em Super Saiyajin também. Caramba. Ai. Não faz sentido. Ah, é verdade, ó. A gente jogou Gartic também essa semana. Vocês estavam perguntando que jogo que dá pra jogar comigo. Eu joguei Gartic também com vocês. Não zombie de mim! Prepare-se para morrer! Eu te dei uma última chance e você não aproveitou! É na hora de eu tentar voltar pra Terra, Freeza. Tchau, Freeza. Ai, nossa senhora, combo! Tá maluco, irmão? Faz isso não. Este planeta está explodindo. Não onde pensa que vai. Recarrega seu poder. Você nunca poderá sobreviver no espaço. E o Freeza eu vou meter porrada. Cadê ele? Que ironia. O vencedor desta luta vai morrer. E eu vou sobreviver. Vai. Você vai. Eu também vou sobreviver. Tchau. Eu sou o mais forte do universo. O cara tá apanhando e falando ainda, né? O cara é... Você tem que morrer nas minhas mãos, custe o que custar. Aperta R3, vai. Vou te matar. Eu deveria matar ele, mas... Fiasco, joga God of War 1 lá. Cara, God of War 1 foi o primeiro... Foi a primeira... Idiota. A primeira live que a gente fez, eu acho. Não, o segundo jogo que a gente zerou na Buiá. A gente tá fazendo live todos os dias na Buiá desde agosto, galerinha. Então você que tá vindo pela primeira vez, você perdeu muita coisa. Eu já avisei nos vídeos do canal que eu faço live na Buiá. Então assim, a gente já zerou GTA San Andreas, a versão do Play 4, a Definitive Edition, God of War 1 e 2 a gente platinou. É, que mais que a gente zerou aqui? Que mais, galera? Agora eu esqueci, mano. Kena do PlayStation 5, Far Cry 6. Estamos zerando agora o Dragon Ball. Homem-Aranha 1 e 2 do PlayStation 1. Então vocês estão perdendo muito conteúdo, rapaziada. Porque eu não abro essas lives no YouTube, né? Eu abro de vez em nunca pra chamar vocês e pra vocês conhecerem a Buiá. E quem vem pra Buiá acaba gostando bastante. A galera é meio cabeça dura, tipo, pô, mano. É, ah, tem que baixar outro aplicativo. Ah, eu prefiro YouTube, ah, que não sei o quê. Mas na hora que o cara tira 10 minutinhos pra baixar a Buiá... E aí ele assiste 5 minutos da live e ele acaba gostando bastante, viu? Sim, existe um pai. O aviso do jovem Trunks. Uai, Juliano, tem meia hora que você falou que você ia vir pra Buiá e você não veio ainda, pô? Aí eu já tô começando a desacreditar de você já. Esse povo é rebelde você com você. Não, esse povo não é fã de verdade. O cara que é fã de verdade vem pra Buiá. Eu gostaria de ver o tamanho. O cara que não vem de jeito nenhum é que ele tá com preguiça. Ah, não. Não quero, não. Essa é a verdade. Foi mesmo demais, Goku. Buiá é mó bagulho de Free Fire. Não é não, Kim. Apesar de ser focado um pouco em Free Fire, agora eles estão trazendo muita gente que faz live de jogos variados. É por isso que eu tô aqui, inclusive, né? A Buiá chegou pra mim e falou assim, pô, Fiasco, a nossa plataforma era focada em Free Fire, só que a gente tá querendo chamar uma galera que joga jogos diferentes. Eu vi que seu canal, você faz muito, muito jogo de Play 2, fala de jogo de Play 4 também. Aí eles perguntaram se eu queria fazer live aqui, né? A gente foi contratado, ou seja, a Buiá tá patrocinando a gente, galera. Se não fosse a Buiá, eu não tava fazendo live mais, não. Eu já tinha parado de fazer live há muito tempo. Antes eu fazia live no Facebook, né? Aí eu não quis continuar no Facebook, porque eu já não tava muito feliz lá na plataforma. A gente foi muito deixado de lado lá, cara. Tipo, zero valor, sabe? O pessoal não valorizou a gente.
Tipo, pensa que você trabalha numa empresa e a empresa tá cagando pra você. Eu falei assim, ah, então eu vou embora daqui. Aí eu abro a live no Facebook aí, mais de... pelo carinho que a galera tem por mim, né? Que eu tenho muito carinho pela galera do Facebook que me acompanhava no Facebook. Então eu abro de vez em quando no Face também. Mas a plataforma que eu levo a sério mesmo é a Buiá, rapaziada. Goku, não gaste sua energia. Parou, Anthony. Agora o Silas fica o dia inteiro jogando... jogando criptogames lá, os... esqueci o nome, seu bombo cripto. Agora não é hora pra brincadeiras. Goku está muito estranho. O que terá acontecido? Será que a energia que o Android absorveu foi muito... Ah, ele vai morrer com um problema no coração, né, mano? Não absorveram a energia dele. Já estava cansado desde o começo. Ah, ele vai sugar minha energia lá, ó. Verdade, chat. Vai ter que bater nele na porrada mesmo, hein? Agora estamos com sérios problemas. E aí, Vini Boy? Bonzinho? Aperta R3, meu filho, senão vai dar ruim. Ah, entendi, Roger. Tá quase lá, mano. Olhe, Goku está esgotado. Os androides absorveram. Como faço pra baixar a Buiá? Na descrição da live, Pedro, tem um link da Buiá. Ou é só você entrar na Play Store e digitar Buiá, tá? Se você não souber digitar Buiá, é igual tá escrito na fotinha aqui da minha webcam, tá vendo? É só digitar esse nome lá que você consegue. Você consegue logar com a sua conta do YouTube e com a sua conta do Facebook também. E aí, Lord Vini? Mas se não fosse a Buiá, você não iria pra Twitch? Não, eu não ia fazer live mais. Eu não ia pra Twitch, não. Eu ia parar com as lives e ia fazer outros projetos. Nossa, o Goku vai morrer. O que aconteceu com o meu corpo? E não adianta tentar fugir, porque eu não vou te soltar. Eu tinha tomado a decisão de sair do Facebook em janeiro do ano passado. Aí a gente saiu em julho, que eu terminei meu contrato, né? Eu não gosto de quebrar contratos e tal. Eu sigo a risca e faço tudo certinho. E aí eu não ia voltar. Eu não ia fazer live na Twitch, não. Eu ia parar com as lives, entendeu? Tipo, completamente. Esqueci de dizer que quando nos transformamos em Super Saiyajins, podemos ser muito mais selvagens que o normal. Ai, bosta. Também. O que eu ganhei enviando fogueirinha? Hoje nada, mas tem datas comemorativas, tipo Natal, que a gente vai fazer live. Você ganha pontos por mandar fogueirinha. Então guarda as fogueirinhas aí, galera. É, na Twitch você fala qualquer palavrinha, você é banido. É, reduzir o... as donate da galera lá. Vocês vão ver, galera. Ano que vem vai sair um monte de gente da Twitch e vai ir pra outras plataformas. Ou vai começar a fazer live no YouTube. Porque não... pra quem é pequeno e quem quer começar a fazer live, não tá valendo a pena fazer live na Twitch mais, mano. Infelizmente. E meu coração é puro. Ou felizmente, né? Sei lá. Tudo o que desejava era ser o mais forte. Por isso treinava duro. E por causa do meu cansaço, apareceram de repente os poderes do Super Saiyajin que estavam dentro de mim. Na Twitch você não pode falar Megazord, cara. Isso é tudo. Imagina se eu jogar um jogo dos Power Rangers e falar: nossa, vou me transformar no Megazord. Já era. Onde fica o Pix? Só digitar exclamação Pix, tá? Aí vai aparecer o link ou na descrição da live também, no meu perfil. Só clicar na minha fotinha e na aba perfil lá, que tem lá na descrição com os links. Caraca, os moderadores tão mole demais, né? Ô, Vini Boy, você mandou 10 vezes falando que você tá vendo a live no Series S. Eu ainda te mandei. Oi, e aí, Vini Boy, tudo bem? Você continua flodando o comentário com a mesma coisa, velho. Foi mal, mas vai ficar 10 minutos banido aí. Vai ser mais divertido se deixar ele por último. Comenta outra coisa, cara. Tem uma raiva de quando eu vejo o cara comentando várias vezes a mesma mensagem e eu já respondi ele ainda, tá ligado? Tipo, respondi na moral, fui educado e tal, e o cara fica vacilando comigo ainda. Pô, velho. Cadê o Léo Orton? Ele tá aí. Isso é tudo que pode fazer? Enfim, você vai fazer mais live? Ô, Alfazinho, eu faço live todo dia no Buiá, cara. Essa live no YouTube vai ficar gravada, mas amanhã, por exemplo, eu não vou abrir no YouTube mais não, tá?
Então se você quiser ver a continuação do Dragon Ball, vai ser na Buiá, tá bom? Não, mas tem vários, o King Yato. Os caras que estão mole aí. Cadê meu drop? Mas é verdade, o dropzinho não foi, não? Ah, o drop já foi faz tempo, galera. O drop foi em 16h42. As 30 pessoas aí ganharam. Já foi. Deixa eu dar um mijão aqui, chat, rapidão. Lord Vini mandou R$2. E aí, Lord? Eu não sabia que a Twitch tava assim ultimamente. É, mano, nem tá no Facebook. Vocês vão ver, mano. Ano que vem vai ter um monte de gente aí. O Renan Sparrow, por exemplo, não vai pra Twitch também. Ele foi pro YouTube, né? Vai fazer live no YouTube agora. Não, beleza, sim. A gente ganhou, né? Essa luta que ganhou. Este é o momento mais... Claro, Eduardo. Lavei as mãos, sim, meu filho. Quer cheirar minha mão pra ver? Cheira aí, ó. Saia da minha frente. Saia da minha frente. Não se esforce mais, 16. Seus circuitos estão quase queimando. E depois, o meu companheiro Vegeta concorda plenamente que eu me funda com a Android 18. Qual o nome do jogo? Esse aqui é Naruto. A gente tá jogando aqui com o Itachi, tá vendo? Só que ele tá fazendo a ilusão pra parecer que é personagem de Dragon Ball. Confia. Aí Soul King, já sabe o que fazer, né? O título da live tá o nome do jogo, velho. Vai cagar. Esse cara é foda, bicho. Eu já começo a achar que os caras estão fazendo pra me trollar, tá ligado? Cauê Underline mandou R$1. E aí, Cauê? O grupo dos apoiadores existe ainda? Existe, mas tem muito tempo que eu não entro lá, velho. Eu tô esperando ver se eles arrumam o sisteminha que eu tava esperando da Buiá aqui pra voltar de novo. E eu quero reformular ele depois. Esse problema não tem outra solução. Eles até mudaram o nome do grupo lá pra Órfãos do Fiasco, né? Eu vi, mano. Essa zoeira de vocês. Eu estou furioso. Você vai ver o novo filme do Homem-Aranha? Nossa, nem me fala, cara. Eu tô muito triste com esse filme novo do Homem-Aranha, galera. Muito triste. O cinema da minha cidade... Assim, tá... Não vou conseguir falar a palavra. Mas o cinema da minha cidade simplesmente não responde ninguém que pergunta se vai passar o filme do Homem-Aranha, cara. Eu acho que não vai passar, eu vou ter que ir pra outra cidade assistir o filme. Não, eu tenho certeza que eu vou levar spoiler. Eu tô lascado, cara. Muito lascado. Eu queria voltar pra lá. Pede a Dariane, o Jaime pra te colocar lá de volta, o Cauê. Algum dos mods, acho que estão lá ainda. Ai, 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 ai. Claro, monstro. Eu vou... Por que tanta demora, céu? Funda-se o mais rápido possível. Eu não vou te dar spoiler do... Ah, não, você eu sei que não vai, Henrique. Mas, né, tem sempre os desavisados aí que... Não vai respeitar, infelizmente. Isso é um erro, pai. Não devemos permitir que esse monstro se desenvolva. Eu acho que a gente vai conseguir bater 5 mil likes nessa live no YouTube, hein? Só bora. Trunks,
você me dá medo. Eu não quero saber o tamanho da sua força. Não quero viver no futuro. Que tava falando do Homem-Aranha? É, não, também tava falando do Homem-Aranha do. Vai ser três Tom Holland. Gente, esquece essa teoria de três Tom Holland, mano. Esquece, não tem chance. No próprio trailer mostra lá o. O Alfred Molina lá, mano. O Dr. Octopus pergunta. Na hora que ele vê o Peter sem a máscara, ele vira: você não é o Peter Parker. Vamos começar. Se fosse três Tom Holland, ele não ia falar isso. Entendeu? Ele ia perceber que era o mesmo Peter. Porque se fosse três Tom Holland, ele ia ver que era o mesmo Peter da realidade dele. Mas não é, galera. Vai ter o Tobey e o Toby, né? E o Andrew Garfield, sim, cara. Vai ter, galera. Sem chance. Você acha? Os caras vão colocar os vilões, não vai colocar os dois aranha lá? Se não tiver, velho, pode deletar o cinema. Eu vou sair do cinema botando fogo em ônibus, se não tiver. Claro que vai, velho. Isso eu jamais. Vai ter sim, gente. Então, por que tem não... que ter, rapaziada. Seu maldito! Toma, Trix. Eu tenho 101% de certeza que vai ter, cara. Todos aqueles vazamentos e tal, né? Não vou estragar suas expectativas. Pô, Itachi, eu te dou um pix de R$50 se não tiver os três Homem-Aranha. Mas se eu vencer e tiver os três Homem-Aranha, você me dá um pix de R$100, pode ser? Vamos? Alguém anima a fazer essa aposta comigo? Se não tiver o Tobey e o Andrew, você ganha um pix de 50. Mas se você perder, você tem que me dar um pix de 100. Bora? Alguém anima? Aí não anima, né? Vamos? E o Will... Ah, vocês é tudo mentiroso, rapaziada. Vocês falam eu, mas... Se eu ganhar, vocês não vão mandar porcaria nenhuma. Pode tirar print aí, ó. O Soul King falou eu. O Lounge falou eu também. Não. Então, vou lembrar o nome de vocês aí. Vocês vão ver. Não vai conseguir. Sim, o Hastered. A gente já zerou já o GTA Trilogy aqui. Na buia. Tava jogando até semana passada. Última live ainda era de GTA. Não vai conseguir. Ai. É uma verdadeira... Eu não tenho dinheiro. Ai, então você não aposta, né? Você não tem grana, não. Não. Soul King, você tá ferrado na minha mão. Você tá me devendo R$100 já, viu? Por que tanta demora? Você já pode preparar o Pix aí, tá? E aí, Otto, beleza, mano? Já prepara os R$100 aí, que vocês estão tudo fodido na minha mão. Como é que vocês falam que não tem o Tobey e o Andrew, galera? Vazou as fotos dos caras no set, velho, de gravação lá. Já provaram que a imagem não é montagem, tá ligado? Vocês estão malucos, mano. Vocês estão loucos de apostar isso. Sério mesmo. O Cauê falou que não vai ter. Mano, vocês estão loucos. Provaram sim, o Kino. Provaram sim, mano. O cara que fez aquela montagem falando que era deepfake, ele mesmo falou que o deepfake que ele falou que era deepfake é fake. O vídeo dele dizendo que era fake é fake. Entendeu? Não sei se vocês lembram, quer ver, ó. Andrew Garfield deepfake. A galera tá indo muito na onda dizendo que esse vídeo aqui prova que é deepfake. Só que esse vídeo dizendo que é deepfake é fake. Quer ver, ó? Só que ainda tem gente que acha que é verdade, ó. Ó, obrigado por tornar o título deste vídeo uma realidade. Isto provou o meu ponto, ó. Ó, tenho certeza que você viu o vídeo vazado, confirmado. Lamento dizer que foi minha culpa e não esperava que se tornasse viral assim. Esta é uma rápida prévia. Aí ele fala que é zoeira. Só que depois ele veio... Até eu comentei na época, eu te odeio muito. Só que ele veio a público depois e falou, não, meu vídeo é fake, gente.
O vídeo, a foto do Andrew Garfield é verdade, gente. Pelo amor de Deus. Agora o vídeo dizendo que é fake, entendeu? Agora vocês conseguiram entender? Entendeu? Ou seja, o vídeo que fala que é deep fake é fake. O cara inventou o negócio. Pô, mas esse cenário se encaixa com o da batalha final. Pois é, Gibran. Não, sem contar que essa imagem saiu, sei lá, 3 meses antes do trailer sair. Como é que os caras iam fazer a montagem do Andrew Garfield bem na estrutura que depois ia estar no trailer? Gente, vocês têm que parar de ser burro, mano. Tô falando sério. Tô falando sério. Não tem essa não, mano. Vai ter os três Homem-Aranha. Se não tiver, eu vou chorar. Vai ter sim, galera. Sem chance. Ah, o controle aqui bugou, velho. Nossa, uma merda jogar isso aí com o controle do Play 4. Não, Sexteto Sinistro não vai não, Ursplay. Vai ser só 5 vilões mesmo, não vai ter 6 não. Já zerei GTA V. Já zerei. É, exatamente. E o lagarto lá que tomou um soco. O Vazeda mandou um real. Se não tiver 3 Spider, vai ser mais feio que o Fiaspo. Oh, não, mãe, que isso? Que isso, mano? Aí não, Vazeda. Uai. Aí você quebra eu aí. Uai, o Vazeda. Aí não, mano. Pô, aí. Aí não. Aí não, aí. Sacanagem. Já fiz live de GTA Trilogy. Tá tudo aqui na buiá, galera. Já fez, já. Quem viu, viu. Quem não viu, perdeu. Tá gravado lá no Fiaspo Play. As nossas lives que acontecem na buiá, elas ficam gravadas no YouTube, no Fiaspo Play, pra quem perdeu, tá? Você pode dizer que se desenvolveu, mas não é... Ai, meu Deus. Seu corpo terá força suficiente para suportar este super ataque. Exatamente, Heitor. Dragon Ball dublado, cara. Não está lutando a sério, está? Ixi, o Vegeta é muito ganancioso com luta aqui nessa hora, velho. Eu fico puto, mano. Essa parte do anime que me dá muita raiva, cara. Tá me chateando. Ai, ai, ai. Beleza, e o mundo pegando fogo, sendo destruído. Faz sentido, né? Faz sentido isso aí. Vai lá, Kamehameha pra cima do Vegeta, vai. Agora já dá pra lutar mais. Não, vou deitar o moleque no Kamehameha e azar. Não, Cleverton, eu não vou conseguir assistir na estreia. Que triste. F. Você merece morrer. Ponte para... Manga Kozapô! Se eu já levei spoiler de... Ih! Ultimato mesmo, eu levei spoiler, cara. Eu não consegui ir na estreia. Aí, eu não comprei o filme do Homem-Aranha na estreia. Não foi porque eu não quis, não, galera. Não tem aqui na minha cidade. Eu nem sei se vai passar o filme. Eu acho que não, Francisco. Eu acho que o Venom e o Mistério não vão estar no filme, não. O Venom deve aparecer nos créditos finais lá do filme. Como aparição especial e tal. Mas eu duvido que o Venom vá aparecer no filme, assim. Acho que não. Tô jogando no PC, pra quem tá perguntando. Vai ter o Homem-Aranha no filme, sabe? Caralho, isso dá. E por essa eu não esperava, não. O filme chama Spider-Man, eu achei que ia ter o Naruto. Caga. É, na minha cidade só tem um cinema e duas sessões só. Pra vocês terem ideia, o filme Eterno só foi chegar aqui um mês depois, cara. Ô, Cauê, passa a peixeira nos caras aí que tá flodando aí, por favor, mano. Esse selinho seu aí não é à toa, não, cara.
de moderador. Agora já dá para lutar mais. Já viu essa? Moderadores que não trabalham. Pô, paguei um pão de queijo pra cada moderador. Os caras... Sacanagem. Desapareça! Fiz besteira. Não, fiz não. Ganhei. Será que é tipo? Nona, essa cidade não tem cinema, Gabo. É, aí lascou de vez, velho. Aí lascou mesmo. Aí é F total, tá ligado? Não adianta! Por acaso está com medo de assustar o Cass? Tome-lhe! Vou exterminar vocês. Ah, momento quebra controle! Vai, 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 vai! Boa. Na minha cidade nem tem shopping, ô Cleverton. Pra você ter ideia, cara. Tristeza. Você tem um pretexto bom. Minha cidade é pequena. Tem alguma coisa, você atende. Não é tão pequena assim mais, porque já tem mais de 100 mil habitantes, mas... Nunca me derrotará com essas pernas. Não tem, tipo, não tem McDonald's e tal. Não tem essas paradas aqui não, sabe? Aqui tem Bob's, Subway. Sem fundamento, só pra me assustar. Desses negócios famosos assim, eu acho que é só os dois. Que eu me lembre. E aí, VDKRJ, muito obrigado pelos R$2. Valeu pelo gank lá na Buiá de Naruto PS2. Não, na hora que você jogou Naruto lá, eu falei, ih, é esse aí que eu vou gankar. Eu sempre gosto de gankar a galera aqui na Buiá, o VDK. Que tá jogando jogos diferentes, jogos clássicos e tal, pra fortalecer a comunidade, tá ligado? Ah, mas melhor que nada, urso. Aqui na minha cidade não tem... Não tem nada mesmo, velho. Pode me matar. É isso mesmo que eu vou fazer. Aqui não tem nem Uber. Você também fracassou como seu pai. Não, eu nunca lancei livro não, William. Sem escrever não, cara. Eu escrevo tudo errado. Entendi. Na minha cidade tem 6 shoppings. Ah, mas aí também, né? Morar em São Paulo é isso aí, né? É São Paulo, Rio. Qualquer capital, na real, né? Nossa senhora. Nossa, essa saga é grande demais, cara. Não quero se ele ultrapassar o... Finalmente. Não, o Kakaroto é da hora, Otávio. Eu zerei ele 2 vezes e platinei. Tenho, Marcelo. Tem Play 3. Ah! Beleza, Marcos. O Marcos mandou assim. Fiasco, você vem me visitar qualquer dia desses aí, ó. Passa aqui na minha cidade. Eu moro em Bacabal, no Maranhão, no Brasil. Não, bota a cadeira aí do lado de fora aí que eu tô chegando. Com a gasolina custando R$8, eu vou ir. Pode esperar aí. Tô quase chegando, ó. Olha na sua janela aí pra você ver. Tô do lado da sua casa já. Eu moro no interior de Minas, mano. Vou chegar no Maranhão aí. Tem que ir de avião, cara. Acho que agora já posso parar com o aquecimento. Entendi. Todas as lutas deveriam ser assim. Aí eu boto fé. Aí eu boto fé nessa luta aí, Goku. Porque aí eu gostei. Você tem todos os PlayStation? Eu só não tenho o Polystation. Não, eu só tenho PlayStation. Eu só não tenho o PSX lá da PlayStation. Agora Play 1, Play 2, Play 3, Play 4, Play 5, PSP, PS Vita eu tenho. Tem as versões diferentes do PS Vita, né? O PS Go, na verdade, lá. O... Nossa, morri. Mas os PlayStation também tem todos. É isso mesmo, Cell. Já vi perfeitamente o tamanho de sua força. É melhor eu desistir de uma vez. Então, eu moro em Nova Serrana, Minas Gerais, João. Conhece? Agora. Tenho certeza de que o próximo... Valeu, Bruno. Tamo junto. Com um grande torneio do Cell. Ah, eu não sou rico, JS. Eu fui comprando aos pouquinhos. Pra você ter ideia, quando eu comecei meu canal, eu só tinha o Play 2, mano. Aí o canal foi crescendo e tal, e consequentemente eu compro videogame pra trazer vídeo pro canal, né? Então é investimento, né?
eu compro o videogame, faço o vídeo mostrando ele e tal, tipo, quando eu comprei o... os Polystation mesmo e tal, por aí vai. Eu não acho que essa batalha seja fácil, muito menos pra esse menino. Que ingênuos. Deve lutar, meu filho. Você vai proteger Bosta. A paz desse mundo a qualquer preço. Ah, esse Goten, esse Gohan que era forte, viu, chat? E aí, música loucas? Obrigado aí pelos R$2. Na minha cidade não tem cinema e nem shopping. Manda salve. Salve, salve, cara. Obrigado aí pelo superchat. Como conseguiu obter esse poder de luta tão superior? Aí é sede, velho. Mas sorveteria tem, né? Não, na minha cidade não tem banca de revista. Tá ligado aquelas bancas de revista que você ia pra comprar cartinha de Yu-Gi-Oh? Não tem mais na minha cidade, velho. Acabou. Vamos, fique nervoso. Eu adorava ir na banca pra comprar mangá, essas revistinhas, álbum, tá ligado? Não tem mais, velho. Sacanagem demais, velho. Sacanagem, vai lá. Não adianta ficar lutando nesse torneio. Saudades dessa época, cara. Eu lembro certinho, eu saía da escola, pedia pro meu pai, vamos passar na banca, porque a banca era, tipo, literalmente do lado da escola. Aí comprava lá, R$3 de cartinha de Yu-Gi-Oh! Aí eu ficava na luta para conseguir pegar como é que chama, seu? O dragão branco de olhos azuis. Aí tá vendo, ó, meu amor pelo dragão branco eu já vim de muito tempo. E a Nandinha não quer o anel do dragão branco, mano. Tristeza, viu? Zoado, mano. Na sua cidade tem casa, o asfalto tem? Não, isso tem, isso tem. Tem semáforo também? Isso tem, mano. Isso tem. Agora consultarei os seus amigos para ver o que eles têm a me dizer. Claramente ele gritando, vocês viram lá com a boca fechada? Oi, no meu Nambuyá eu não posso comentar. Pode sim, Juliano. Você tem que seguir, cara. Você tem que clicar no botãozinho seguir a nossa página lá, tá? Você tem que se tornar um seguidor pra conseguir comentar. Ah, ô Juliano, na verdade você deixou de... Ah, já sei por que você não tá comentando mais na Buiá, porque você foi banido. Você tava flodando lá toda hora, pô. Você tava flodando. Sou o Juliano Gamer, você só mandava aí. Entenda o seguinte, galera. Quando vocês forem entrar numa live, troca a ideia como se você estivesse conversando com algum amigo seu do lado, sabe? Quando você tá na escola, você fica conversando sobre videogame e tal. Quando vocês forem entrar na minha live, me trata como se eu fosse aquele amigo seu que tá do teu lado conversando de videogame. Não fica tipo, oi. Aí flodando, oi, toda hora. Comentando a mesma coisa toda hora, tá ligado? Isso aí atrapalha demais, mano. Conversa normal, mano. Troca ideia, faz sua pergunta, dá risada. Interage normal, mano. Fala, Uriel. Dá trabalho aí pra nós aí não, hein? Tchau. Pronto, foi o primeiro. Ele é o guerreiro mais forte quando está dominado pela fúria. Ah, normal esse negócio aí, ô Gabo. Não ter nada com a cidade de 100 anos. Acho que a minha cidade aqui tem quase 100 anos também. Ou não, na verdade. Não sei dizer com exatidão quantos anos que tem. Minha cidade faz aniversário dia 1º de janeiro. Aí é feriado. Tipo assim, final do ano, né? Chega ali 31, todo mundo de boa. Chega 1º de janeiro e ninguém trabalha também. E é feriado de novo. Mas esse não morreu, não? Agora tá aqui. Vai sim, Polar. Nossas lives é todos os dias, 4 da tarde até as 8 da noite. Quem aí vai acompanhar a live amanhã aí, galera? A live amanhã só vai ser na Buiá, tá, pessoal do YouTube? Então vai baixar o aplicativo da Buiá aí pra você poder acompanhar a live amanhã. Que amanhã vai ter a saga super do Dragon Ball Budokai Tenkaichi 3 versão dublado. E vocês não vão conseguir ver no YouTube, tá? Agora está se sentindo invencível e acha que pode me derrotar, Gohan. Gosta de aparecer. Isso não me importa. Todo mundo falando eu aí sim, ó. Tô só vendo a galera do YouTube falando eu e falando eu no YouTube. Como é que vocês vão ver a live se não vai ter no YouTube? Boa tarde, saudade dos seus vídeos de curiosidades, mano. Faz mais, estamos precisando. Uai, que isso, Alivei? Eu posto 3 vídeos por semana, segunda, quarta e sexta, e todos são de curiosidades, maninho. Dá uma olhada lá, cara. Às vezes o YouTube não tá te notificando aí, não sei. Dá uma olhada.
E aí, Beach? Como é que você tá, mano? Beleza? Entendi, Beach. Qual o melhor de DBZ você gosta? Ah, o do Budokai Tenkaichi 3 é o melhor, velho. Tem jeito não. Eu gostei muito do Kakaroto também. Mas o esse aqui ainda é o meu melhor. É o meu favorito. Não, neste momento, o jovem corredor e Cell estão fazendo uma luta fora de série. É como se os dois tivessem as mesmas forças. Aê, né? Tem outro jogo também que tem versão dublada, assim, que é o... Como fez isso? O... Esqueci o nome, cara. O Cavaleiros do Zodíaco do Play 2 também é do lado. Você é só um inseto. Verdade. Ô, oh, valeu, Beat. É nóis. Ah, então, o que acha desse Kamehameha feito com o máximo dos meus valeu poderes? Demais. Se esquivar, a Terra vai ficar em pedaços. Eu gosto mais do Budokai 3 do que do Tenkaichi. Ah, eu não sou muito fã do Budokai 3, não, mano. Eu zerei ele em live também, mas não... Sei lá. Ai! Tchau, controle. Como tem tanto poder se é igual aos outros? Mano, controle falsificado de Play 4 tá custando R$300, velho. Polystation, que custava 50 conto, custa R$300 hoje também. O que que tá acontecendo com o nosso país, velho? Tá ligado aquele Brick Games 9.999 jogos que vendia na feira? R$50. Eu não tô nem zoando. Triste, viu? Quantas vezes você já zerou esse jogo? Ih, umas 15 mil. Só em live eu devo ter zerado umas 10 vezes já. Why Soul King, por que que você foi banido, mano? Que besteira você fez? Ei, Soul King. Os caras baniram o Soul King, velho. Como assim? Tá certo, velho. O cara chama Soul King, mano. Tem que ser banido, ó. Que coisa incrível. Céu, que coisa incrível. Goku sacrificou o Não, Soul King sabe todas as regras, assiste a live todo dia e consegue ser banido em toda a live, velho. É incrível. Estou feliz porque vou poder vingar a morte do meu pai. Ah, é bom demais, Lucas. Que por minha culpa teve que sacrificar sua vida. Foi o Cauê, baniu ele do nada. Do nada? Pô, mas aí o Cauê vacilou, hein? Não tem. Deixa eu ver aqui se aparece pra mim. É verdade, olha lá, o Cauê baniu o Soul King mesmo por 10 minutos. Ele falou o motivo por que ele tinha banido o Soul King ou nem? Ou nem? É verdade, seus poderes são incomparáveis. É por causa do... Ah, você ficou flodando aí, né, Soul King? E eu te defendendo ainda, vagabundo. Soul King sempre está errado. Entendi. Não tem data definida não, quem perguntou aí do Sonic Unleashed aí. Mas eu quero jogar ele também, cara. Tem tanto jogo ainda pra jogar, mano. Não vou derrotar ele. Cell voltou com poderes inalcançáveis. Alfazinho, eu faço live todos os dias, das 4 horas até as 8 da noite na Buiá. Tá? Ou seja, amanhã, a próxima live de Dragon Ball vai ser somente na Buiá, beleza? Eu sei que é inútil reagir e atacar você mais uma vez. As sementes dos deuses, não tem mais curirei. Não, eu levei ban por engano. Ei, que bosta, hein? Não, nem pro Cauê avisar aí, pô. Ei, Cauê. Quem é você para usar nossos poderes? Pretendo, Marcos. Eu quero platinar depois o Bully em live. Vai, tem Bully pra gente zerar, o Sonic Unleashed. Aí ano que vem vai sair tanto jogo novo, God of War, Horizon. Vai ter coisa demais, velho. Por que não reage e me ataca? Fiaspão de queijo mandou R$1. E aí, Henrique? Fiaspo. Oi. Tinha alguém usando o nick do Soul King. Papai, cadê você? Ah, então o Soul King... Ah, já nem sei mais, mano.
Acho que o Cauê foi banir o Soul King falso e banir o Soul King verdadeiro. Não tô entendendo é nada, mano. Se fizer isso, poderá vencê-lo, Gohan. Eu garanto. Que isso, hein, Soul King? Tem fake até seu já, mano. O céu está ganhando. Que isso? Quero derrotar você com minhas próprias mãos, maldito. O que é isso, Gohan? Não perca a confiança. Já, ô Cleverton, mas nunca me interessei em jogar, não. Esse The Forest. É de sobrevivência, né? Está com tanto medo que está enlouquecendo. Não se preocupe. Valeu, Paulo Henrique. Obrigado pelas estrelinhas. Eu acho que eu não te agradeci, mano. Não tinha visto que você mandou. Você é o homem mais forte do universo. Está me ouvindo? Vou fazer todo o possível para derrotar ele. É, é o ninja, é emulador, é emulador. Pai, elimine o monstro do céu. Por favor, me desculpe. Ai, ai, ai. Ah, não. Meu Kamehameha foi primeiro. Vamos, Gohan. Mostra sua força, meu filho. Desvia. Ah, moleque. Pegou. Eu achei que não ia pegar. Vambora. Faz live do PSP. Nossa, mas como é que eu vou capturar o PSP, mano? Tem jeito, não. Não perca a confiança. Só se eu jogasse por emulador. Tem que pagar a coxinha pros mods. Né, mas os mods não trabalham direito. Mentira, eu trabalho assim. Eu que sou chato às vezes. É agora, Gohan. Vai, meu filho. Eu não sou quem tô te devendo nada. Ah, meu Deus, eu esqueci disso. Aí agora aquela cena do Goku aparecendo atrás ajudando, né? E aí, uma pessoa qualquer, seja bem-vinda a Buiá, mano. Você fez um bom trabalho, filho. Estou fazendo bom proveito do Xbox 360 do seu primo. Eita, Guilherme! Foi com você que ele trocou o PC, mano? Manda um salve pra mim. Salve, Brunão! Obrigado aí pelo Pix, mano. Tamo junto. Valeu fortalecer a gente aí. Cadê? Peraí. E aí, João, beleza? É, adeus controle, exatamente. F total, mano. Céu. Aí, ó, a última saga de hoje. Gohan derrotou os... Otaku, pra você jogar esse jogo no Xbox, é... Cara, não tem como, na real. A não ser que você tenha o Xbox Series S ou Series X, que aí ele tem emulador de Play 2, né? Aí você consegue, mas no Xbox One e no Xbox 360 não tem como, não. Infelizmente. Sem dúvida, suas forças como um ser... Gostei, mano. O Xbox Series S roda Play 2 e o PlayStation 5, que é da Sony, não roda. Que eu sou capaz de derrotar. Isso pra mim é o cúmulo do absurdo, tá ligado? Certo. Céu, você não tem piedade. Então jamais vou perdoar o que fez. Colocou o meu mundo em grave perigo. No momento você não pode. Isso aqui é no futuro do Trunks, né? Que ele precisa derrotar o... Que você menino, disse a verdade, seus céu. Poderes aumentaram, mas daí a me derrotar é uma outra coisa. É só um menino e o computador do Dr. Matigero me criou pra ser o guerreiro mais poderoso. Oh, meu Deus, fiz errado aqui. Para viajar ao passado e absorver os números. Vai. 17 e 18 para cumprir meu objetivo, vocês não poderão me deter. Vem, trem feio, vem, vem. Não vamos voltar a viver naquele inferno nunca mais. Vocês já repararam que a voz do Trunks é a mesma voz do Ed do Fullmetal Alchemist? É o mesmo dublador, no caso, né?
que você acha que pode me derrotar e sabe coisas sobre mim. Não é lógico perder para um pirralho como o Trax. Então pode me explicar como aqueles androides assassinos desapareceram? Meu anime favorito é Monster e Fullmetal Alchemist. Agora eu entendo. O Monster não é muito conhecido não, mas tem ele no YouTube, é bem da hora, mano. Coloca Monster Legendado, é um anime mais cabeça. Se você acha, tipo, da hora o Death Note, o Monster, nossa senhora. Tipo, não tem nada a ver um anime com o outro, mas é... É que o Death Note também é anime investigativo policial, né? O Monster também. É muito massa, cara. Toda a informação foi captada com esse robô espial. Não é lógico você ter os mesmos poderes que eu. Minha comida favorita? Cara, acho que é hambúrguer com batata, picanha com batata, churrasco com batata, batatinha frita. Sim, o Marcelo Campos. Eu tenho ele adicionado no Facebook, mano, Marcelo Campos. E dubla também aquele cara dos Cavaleiros do Zodíaco lá, o Mu, né? Mu Jaris? Pegaram a dublagem do anime, exatamente. É que esse jogo não foi dublado oficialmente, né, mano? Acho que todo mundo sabia disso, né? Então, no caso, é batata frita, mano. Eu gosto muito de batata frita. Perfeito. Agora sim. Acabei tudo. You win. Perfect. Especial pra você. Só comida saudável. Ah, mas quem que vai falar que a comida favorita dele é banana, mano? Não sei, cara. Acho que não tem essa não, pô. Sei não, cara. Vai falar que a comida favorita de vocês é salada? Não é, velho. Pessoa que fala isso é doida na cabeça. Você não pode confiar na pessoa dessa não, chat. Não pode mesmo. Ó, galera. Sim, existe uma possibilidade. Deixa eu ver aqui agora. Tenho que selecionar aqui Android. Ah, tem a saga Majin Buu ainda. A saga Super. E ainda tem a saga GT. Na verdade, a Super vai ser a última, né? A GT a gente vai fazer depois. Tem a saga especial também. Só que, galera... Pera aí. Oh, esses bichos aqui tá... O pessoal do Bomb Crypto aqui tá difícil, hein? Pior que os bichos não colocam as bombinhas, mano. A live vai continuar, galera, mas eu não vou jogar mais Dragon Ball agora, tá? E eu vou encerrar a live no YouTube. Então, você que tá vendo a live no YouTube, amanhã... 4 horas da tarde a gente vai estar ao vivo pra jogar a saga Super do Dragon Ball Budokai Tenkaichi 3. Mas eu não vou fazer a live no YouTube amanhã, tá? Então se você quiser ver a live amanhã, você vai baixar o aplicativo da Buyá. Como é que faz pra baixar? Tem o link na descrição. Você pode entrar na Play Store. Então é só quem tiver na Buyá que vai conseguir baixar, que vai conseguir acompanhar e ver a saga completa do Dragon Ball, beleza? Então você vai vir aqui digitar Buyá. É esse aplicativo aqui, ó. Ó, esse aplicativo aqui, tá vendo? É bem fácil. Tem um vídeo no meu canal secundário que ensina você a baixar, ensina você a instalar e como é que o aplicativo funciona. Tá aqui, ó, como assistir lives na Buyá. Tá aí, ó. Aqui eu tiro todas as dúvidas de vocês também de como assistir a live na Buyá. Quer ver? Eu mostro aqui no celular como é que faz pra mexer na Buyá. É bem tranquilo e bem fácil mesmo, tá, pessoal? Então você vai lá, você vai baixar o aplicativo da Buyá, digitar Fiasp e seguir a gente. Então amanhã, pessoal do YouTube, recado dado, hein? Eu vou continuar a live agora na Buyá, então eu vejo vocês, inclusive, aí que tá no YouTube vindo pra cá agora, beleza? Muito obrigado pela presença de todo mundo. A live continua na Buyá ainda, tá? Eu vou continuar na Buyá. Só que agora eu vou jogar um pouquinho de Yu-Gi-Oh! Na Buyá, beleza? Cola na Buyá lá agora, hein, pessoal? E amanhã, live somente na Buyá às 4 horas da tarde. Tchau, tchau, pessoal. Pessoal do Facebook também, tô encerrando a live aí, tá? Tchau, tchau. Tchau, tchau. Calma aí. Muito bem. Deixa eu ver se encerrou. Vou jogar um pouquinho de Yu-Gi-Oh! Aqui enquanto nós troca ideia, chat. Eu acho que dá até pra eu deixar
a voz ligada agora, o comando de voz. Calma aí que ainda não encerrou a live, galera. Obrigado demais a todos que acompanharam, viu, gente? Um abração pra vocês aí. A gente vai continuar ao vivo na Buiá. Tchau, tchau. Fui. Vem pra cá, galerinha. Vocês vão curtir.